Fala galera, estamos começando mais um Rodocast. Queria agradecer a presença de todos que estão assistindo e vão vir assistir a gente. Hoje a gente está com uma convidada top, com uma Qual história nome? top, mais top ainda. Mas antes de começar a nossa conversa, de sempre, <laughs> a gente vai falar dos nossos patrocinadores. E aí pessoal, bem-vindo a mais um episódio do Rodocast. Galera, antes de mais nada, queria agradecer aos nossos apoiadores aí que nos ajudam mês após mês. Abacuque Fuel. Para você que está procurando economia para o seu carro, caminhão, seja diesel, seja gasolina, etanol, aqui é o produto certo para você economizar, potencializar seu motor e melhorar a qualidade do seu combustível. Queria agradecer também ao Labamba, Insufima Adesivos, Get Poupa, Companhia do Caminhão e Translex Transporte e Logística. Hoje, pessoal, vamos fazer um podcast um pouco diferente do que a gente está acostumado a fazer aqui. É, é, veio uma convidada que já praticamente já se tornou amiga, porque ela é cliente do estúdio aqui também nosso. E ela tem uma história de vida bem bacana, quase 10 anos encarcerada. Então ela vai contar um pouco aí da história: como é que foi passar esses 10 anos aí por vários presídios do Brasil, como é que foi essas paradas aí. E apresento a vocês, Márcia Bernardes. Já tá na janta, na coxinha, né, Márcia? <laughs> Toda vez eu fico com vergonha, né? Não, você já vai se acostumar, porque daqui um pouco você vai estar com um convidado aqui seu mesmo, né? No seu podcast. Eu fico com vergonha. Não sei porquê. É normal, no começo assim é assim mesmo. É É. fico com vergonha. que mesmo? <laughs> Vamos falar um pouco da sua história, Márcia. Dez anos presa. Sim. Dez anos. comecei na cadeia a primeira vez que eu anos. E na anos. última vez eu tinha 30... 30 anos. 30. Fiz 30 anos, isso mesmo. Fiz 31 na cadeia, saí... É, isso mesmo. 30 anos a última vez. Saí com 31. E... Vai fazer 32 de setembro. Sim. A primeira prisão foi com 19 anos. Eu era uma menina. Inocente de tudo. Ô, Márcia. E a matrícula... Oh, nós estamos hoje em dia no Brasil, a matrícula é de um milhão. Minha é 400. Não entendi. Hoje, hoje no Brasil, é. a matrícula do sistema penitenciário. Aqui em São Paulo, né? Não porque em outros estados não usa matrícula. Mas aqui em São Paulo. tá é em um milhão. Milhão e pouco. A minha, pra você ter ideia, é 400. Tão e antiga no... que é. Então, então já muita então gente é... já foi presa depois uh, disso. Carambas? Caramba. Bem no início mesmo. Por que, que você foi presa, Márcia, a primeira vez com 19 anos? Porque eu queria ser traficante. Queria ser. <laughs> Queria ser o Pablo Escobar na versão feminina Não, eu queria ser traficante Não, minto Naquela época, né? Naquela época Não, eu não queria ser traficante Eu me relacionei com o pai do meu filho Falei se meu filho entrou aqui Vai veio eu falando isso é, Eu me relacionei com o pai do meu filho E o pai do meu filho Tava preso Aí eu queria é, ver ele Queria ajudar, queria fazer as coisas Eu comecei a fazer coisas erradas Então eu fazia Eu mexia tanto com droga como com filionato Eu diria tudo pra ele Mulher é trouxa, né? É tudinho pra ele. Pior que a gente olhando a sua cara assim, Márcia, não, não, não fala nunca que você já passou por tudo isso. E que já aprontou oh, tudo eu isso. Ela era tão apaixonada por ele, tão apaixonada que teve um fim de semana que eu não tinha dinheiro para ir ver ele. E, e eu lembrei que a minha irmã mais velha, ela tinha um ela tinha cartão de crédito. Eu peguei os documentos dela para me usar, para poder comprar as coisas, pra eu poder ir ver ele. Você, você se passou por ela? Até minha irmã enfia o golpe nela. Você tinha uma noção que isso aí que eu oh. tava fazendo era erra errado ou você tava meio cega de. Tá cega de amor, de Você nem, tipo. É. Pensava, nossa, eu tô fazendo um negócio super errado. Não. sem nisso. Não? Aí quando eu pensei nisso, quando eu fui presa. Grávida. Que aí bateu na consciência. O policial falou pra mim: quando você sair, a sua, o seu filho vai estar tá chamando de mãe e andando. Você sair da cadeia. Ele tava na minha barriga. Aí te tocou. Ah, E foi o que aconteceu. Só que eu achava, assim, eu nunca imaginei na minha vida que ia ser presa. E Com eu que a usa, cadeia era legal. Achava. Não é legal. Eu, lógico que não, eu sofri o pão que já me amassou. Sabe, eu carrego do, duas cicatrizes. Eu tenho uma aqui. Eu tenho uma aqui no meu peito, que já tá até clarinha, que foi, porque tentaram me matar ainda na cadeia. Eu nem contei isso no meu poitinho. Tem muita coisa que eu não contei no meu ponto Tentaram te matar na cadeia. Foi em Quando 2010, Foi você... Quando... só... Na primeira prisão? Não, em 2010. Quando você foi presa pela primeira vez, o... qual que foi o crime? na o gráfico. Foi tráfico O artigo 12. Aí eu fui presa em março. Em agosto, o Lula, que todo mundo ama, adora ele, ele, ele fez uma lei nova, onde ele tirou o. O tráfico virou hediondo, aí deixou de ser 12 para virar 33. Isso quer dizer o quê? Porque é que antes o. Tráfico, o tráfico um quadrado em outra. É, o 12, você ia lá, tipo, cumpria. Vai, você pegou três você pegou anos. Você vai cumprir seis meses desses três, desses três anos só no fechado e o restante no um semi-aberto. Ele era mais flexível, né? Nossa, é 30, tá 33 anos atualmente? Não, né? o artigo é 33. Ah, o artigo é, ah, tá. é 33. Ah, aí a pena mínima é cinco anos ah, e a tá. máxima acho que é 15 anos, se eu não me engano. Ah, entendi. Falei, oh, não, caramba. É. Entendi. E aí vem o, Bo o Bolsonaro, não. Aí vem o... aquele homem. Temer. Fiz lá no nome, né? Sérgio Moda. E me, me lança o pacote anticrime. crime. tem o crime, você reincidente, você com 75% da pena. Então aumentou a pena. Aumentou. O tempo que você tem que cumprir aumentou. Essa, essa primeira prisão que você teve, O, o Márcia, onde foi que você ficou presa a primeira vez? São Pedro do Turvo. Isso é São Paulo ou não? É, São Paulo. São Paulo, próximo de Ourinhos. Você foi presa aqui em São Paulo, capital? Não, fui presa em, em Ourinhos. Ah, você foi presa lá mesmo? Mandaram, me mandaram pra delegacia. Em São Pedro do turvo. Aí meu filho nasceu lá. E como que marco. te pegaram? O que aconteceu pra te pegar essa primeira vez? Eu fui vender droga lá. Aí, Mas então, não na vender... cadeia, você foi vender droga fora. Na cidade, para um... membro aí do PCC. Sabe o que aconteceu com esse cara? Ah. Ele era do PCC daqueles bem... Na época quando o crime era crime de verdade, não igual nos dias de hoje. Meu, aquele cara era psicopata. Quando eu fui presa, a menina... Foi uma menina que me, que me caguetou, né? Aí ele ligou pro pai do meu filho e falou, você quer que eu mando matar ela? Quer que eu mando arrancar a cabeça dela? E o pai do meu filho, e, que também era do PCC, falou, não, não vamos fazer isso com ela. A menina é menor de idade, tá começando a vida. Né? Ela, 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 não, ela não nasceu pra ser criminosa. O pai do meu filho, defendendo a menina. Ela não nasceu pra ser criminosa, não vai matar ela, não. Eu falei: meu Deus do céu, não ia nem dormir à noite, né? Sabendo que alguém morreu por minha culpa. Tá bom. Esse cara, ele era muito conhecido, muito conhecido. Você acredita que ele, dentro da cadeia, ele saiu do PCC e virou irmão de igreja? E hoje ele é pastor e ele dá, ele, ele, ele vai, ele conseguiu, faz culto. é porque dizem que Não, você conversa. É. Meu, ele faz culto, ele é um irmão muito conhecido daquela época, né, do PCC. Ele faz culto e tudo e conta a história dele. Eu fiquei besta quando... Esse com negócio dúvida. que não sai da... quem sai do PCC não, não, não pode sair, é mito então, é mentira. mentira. E todo mundo faz isso aí, né? Tudo mentira. Não. Lógico que fala, você nunca ouviu isso aí? Não, pô, pode ter vida normal depois, pô. Não, não tem nada a ver isso. Eu sempre, sempre ouvi falar que não. não. Eu também já ouvi falar muito, sempre quando me perguntam. Pode ter vida é mentira. normal. É. Mentira. Eu mentira, isso Então, aí você acredita que ele, que ele, meu, tá mó de boa, virou lá pastor de igreja. Conta a vida dele, a história dele pra tudo. Então, eu fui vender droga pra ele. Aí eu fui presa. Foi presa lá sem em Orinhos? Sem droga, sem nada. Acredita nisso? E lá de Ourinho, você foi levada para São Pedro do Turvo. Eu fui levada para São Pedro do Turvo. E como é que foi essa primeira passagem eu chorei, nessa cadeia? Chorei, horrores, pensei que eu ia morrer lá dentro. Só chorava, eu chorava muito, chorava demais. Grávida numa cela que dormia no chão e diziam que era uma cela para grávida, mas não era grávida coisa nenhuma. E tinha mais pessoas que você na cela? Tinha e eu fui presa é, próximo do frio. Eu imaginava o que eu vou fazer com meu filho aqui vai morrer dentro, porque a delegacia era um ovo. Assim. Nós cheguei lá doida para fugir. E lá eles cozinhavam, né? Tinha um fogão. Eu falei, eu vou catar esse bujão de gás, vou explodir essa cadeia. <laughs> cabeças, tinha um bujão de gás lá dentro da Sim, cadeia? Tinha um fogão, né? Vocês cozinhavam. Cada cela tinha uma boca, é. Cada cela é, tinha uma boca de, de fogão para cozinhar. Caramba! É, isso que eu tô falando para vocês é em 2006. Estamos em 2022. É bom eu falar os anos, porque às vezes tem é, uns comentários tipo assim, Nossa, mas é, eu nunca vi falar disso, eu nunca soube disso. Nos anos atuais não tem é, não mais. Só que antigamente, antigamente a cadeira era é complicada, né? É mas todas as refeições? Sim. A Família vinha, trazia, trazia comida, trazia tudo. Mas não no seu caso, que você não era de é, lá? De onde minha mãe mandava, minha mãe levava, minha mãe ia lá. E se não tiver família pra mandar? Morte fome lá dentro, ou fica vendo os outros comer, que nem já aconteceu muitas vezes. E você passar fome. Eu grávida, eu vi os outros comer e, tipo, achei que ninguém tava assim, ou desgraçado, que um não prato de comida, não. Eu achei que era obrigação da, da, do Estado pra iniciar. Eles davam. Eles davam. Eles davam dava é. comida. Só que eles davam um almoço lá que, tipo... Não, não dava pra comer. Não, é um arroz, um feijão e uma mistura. E o um quê? Uma bisteca? Uma mistura. Uma mistura? Era almoço <laughs> e janta. Uhum. E café da manhã também eles davam. Oh. E como que era o tratamento lá dentro da prisão, com os carcereiros, essa, essa, esse pessoal da cadeia mesmo, Nessa funcionários? Nessa delegacia que eu fiquei, tinha um funcionário lá que era um tarado. E as meninas que eram ali na cidade, eu conhecia ele. Já na penitenciária não, na penitenciária não ela falar que funcionaram para você ser bem junto? Eles não deixavam acontecer certas coisas. Nada. Tipo um assédio sexual, essas não, coisas não a tinha. Aí que é da capital de São Paulo, que tem facção, não acontece. Ah, eles não deixam, né? Deixa de jeito nenhum. E quantas pessoas ficavam na cela com vocês? Então, nessa penitenciária que eu fiquei a primeira vez em Campinas em 2006, era 12 mulheres. Doze camas. Então tinham 12 mulheres na cama e 12 no chão. Ficava 24. Isso, a cela era que Uma cela pequena. Então ela era, tinha capacidade era... pra. Tipo, Imagina esse, esse, esse estúdio. Três camas ali, três camas gay, três camas gay, três camas gay. Então, então a real capacidade da cela eram 12 pessoas. É, mas eles enfiavam 24, 25. Ah, tá. Caramba. Não colocava nem não... um, um colchão ali? Nada ali? Colocava o colchão. O colchão ali. Imagina no frio. E quem não tinha família pra mandar as coisas? É que você tinha que mandar... A família tinha que mandar coberta, no caso. A na família tem que terra. mandar tudo, porque na cadeia o pessoal é muito interesseiro. Essa é a real. Que você faz, dá pra você trocas? Não, aqui, tipo a... assim, se eles verem que você tem uma condição, eles vão te tratar de um jeito. Se eles verem que você não tem condição, de te trato como nada. Assim que é a cadeia. Mas também, não, isso aí não gera uma inveja também, talvez? Gera, é uma... inveja. Tipo... E quando você vai ver... Tem uma amiga minha que em 2000 e... 9, eu fiquei com ela no semi aberto de Piracicaba. Colocaram uma coisa dentro das coisas dela. Pra ferrar ela. Pra ferrar ela. Cadeia feminina, imagina essas mulheres. Tu... Meu Deus. <laughs> imagina essas mulheres tudo juntas, brigando. Era eu inferno. imagino. Era uma gritaria, assim, oh. Lá em São Pedro do Turvo, você ficou quanto tempo lá, Márcia? Um mês. Um mês. Aí acharam que o pai do meu filho ia te resgatar. Porque foi na época da mega revolução Te resgatar é tirar. fazer você fugir da cadeia. É. Acharam foi... que ia me resgatar de lá e me levaram para o penitenciário. Que foi aquela... foi aquela rebelião de 2006, que Isso, teve aquela guerra mesmo, toda com o pessoal. Né? Aí acharam que ele ia me resgatar e me levaram para o penitenciário. Aí você foi levada para onde? penitenciário de Campinas. Campinas. Melhorou ou piorou lá? Pra você? Melhorou a minha vida, nossa. Porque, Porque lá, lá é diferente. Telefone. Porque lá, lá era... tinha celular. O que, que O que tinha é de diferente? da Lá tinha celular, tinha refeição, tinha folha de compra, tinha visita. Todo fim de semana, a gente comia coisa boa. Lá, em 2006, o tratamento ali na cadeira. ele é, ó, Na penitenciária, ele é melhor. Na penitenciária, ele é melhor. Porque Sim. tem facção lá dentro. Então é tudo certinho, tudo bonitinho. Ninguém apanha, ninguém sai no tapa com ninguém assim à toa, entendeu? Vocês mesmos ali se organizam melhor, então. É, porque tem as. Vamos me deixar mais. mais explicar é ali tem tipo as líderes da cadeia né Sim. que elas tomam a frente da cadeia e resolve tudo fazem parte da facção isso que fazem parte da facção é, evita briga evita, evita muita coisa briga, né? Evita morte, justiça, é, morte. Mas, assim que a facção organiza melhor a cadeia do que o próprio estado com certeza Até a polícia pede ajuda para eles quando as coisas ainda são muito nervosas é como se os as facções elas fazem um papel que o estado deveria estar fazendo uhum. Isso que é impressionante. Isso mesmo. E tem respeito, né? É porque eu já, vi, eu já vi dizer que depois que as facções vieram pra dentro dos presídios, né? Vieram, não, que elas nasceram não, bem, dentro do presídio, tem a né? A Suzana Sim. Ela, em dois, ela foi presa em 2002. 2002, nem sabia o que era é pra na cadeia. Aí tem uma irmã, que foi quando começou o comando feminino nos presídios, né? Ela chama Adriana Linda. Ela tava lá. E essa Suzana estava lá. A Suzana chegou. Foram, é, quando ela chegava, as coisas dela chegavam, as, as presas tomavam dela as coisas. Da então, Suzana é, Richthofen? Tomava. Aí. Pra quem sim. não sabe, Suzana Richthofen foi aquela que, que matou, matou os, os pais. O que, que ela fez, essa, essa irmã? Ela começou a ter o comando, aí eles começaram a organizar, né? Não deixou tomarem mais as coisas dela. Forçar ela não presta, as coisas dela também não presta. E depois ela acabou lá indo pro seguro porque não podia mais conviver. Em 2006, que é quando mostra ela com aquele. Ela teve um sapatão, lembra que ela foi pro Gugu e tudo? Sim. Ela já tinha muito tempo. Não naquela época. Em 2006, a primeira vez que eu vi aquilo, gente, eu comecei a chorar, mas eu chorava, chorava. Fui até parar nas ideias por causa do comentário. Que eu fui, eu chorava tanto, porque ela chegou lá, em Campinas. Vocês não deixou ela entrar na cadeia. Se ela quisesse ela ficasse no seguro. Pra gente, mas por que, que tô fazendo isso? Porque o crime que ela cometeu não uhum. ia de. Aí o que eu fazendo. A gente não sabe o que o pai a mãe dela fez para nós por que, que eu falei isso? Meu Deus do céu. No outro dia até tá eu lá, novinha, 19 anos, tentando explicar pro PCC por que, que, eu tinha, que eu tinha falado aquilo. Eu, não, é o que eu quis dizer, porque tava fazendo aquilo com a mulher. Ai, gente, pelo amor de Deus, que não sei o que. Eu só tinha 19 anos. Você ficou com dó dela. Fiquei, não, do dó do que estavam fazendo com ela. Ah, tá. Nossa, cadê? Eles lá tinham uns bombrios? Eles acendiam o, o bombril com o isqueiro, começava a ficar girando assim, um monte de fogo. Sim. Isso às sete horas da noite. Até o PCC repudiava o que, que, o que ela fazia. É, fez. lógico, Caramba. ela nem fica nem no convívio. Por isso que a maioria desses Uau. crimes que vai para mim já vão tudo para tremembé. Porque nenhum presídio aceita. Nenhum... É o segundo, né? É o tal seguro. Nenhum presídio aceita. Gente, mas Caramba. nossa. E giravam aquele negócio e gritavam, ela vai morrer. Eu falei, meu Deus, eu vou matar a mulher aqui dentro, meu Deus do céu. Eu fiquei desesperada. Eu tinha 19 anos, né? Então você conheceu ela, então? Não, não. nunca. Nem conhecer não. Mas, gente, eu fiquei desesperado com aquilo. Te assustou, né? Rocha, primeira, primeira vez que eu na, ir na ir cadeia, mim, né? Eu falo, meu Deus, tu foi embora daqui, eu não quero mais saber disso, eu não quero mais saber disso. <laughs> eu achei, né, que o assim. E em Campinas, você passou quanto tempo lá em Campinas? Dois anos. Dois anos em Campinas. É, eu cheguei lá em 2006, eu passei o Natal de 2006 lá. Passei o Natal de 2007 lá. De 2008 eu já tava Mas na nesse casa. período você já teve o filho? O Vivi. Ah, como é, que conta pra nós missão, como, como é que foi. A, que é que, a, a que gravidez. Funciona? Então, eu cheguei lá grávida. Tive uma consulta do pré-natal. Eu cheguei com quase oito meses. Tive uma consulta do pré-natal. Uma médica lá super grossa. Coitado. Misericórdia. Aí eu fui pro, pra Ourinhos. Ele nasceu, né? Parto normal. Sozinha. Só. Vou te falar, eu, te eu tava era um... de madrugada, era seis e pouco da manhã quando eu cheguei. Eu fui sozinha, só eu e Deus, e ele na minha barriga. E o policial, que graças a Deus, fez o serviço dele direito, né? Porque eu tava sozinha, eu não sabia. Eu só me toquei que eu tava com, com dilatação, porque eu comecei a contar um. Tinha um... Eu falo para vocês, parece que eu tô vendo um relógio. Tinha um relógio assim na parede com uns galinhos. Aí eu comecei a contar que de cinco, cinco minutos, essa dor vinha mas quando eu cheguei lá, eu tava com sete dedos de dilatação. Isso sete é muito dedos. pouco. Muito. Muito. Aí, época tava nascido no meio do caminho, a criança. Aí, eu fui, fiquei lá. Quando foi duas e meia da tarde, ele nasceu. Ficou dois dias comigo. Aí, tava na época da, da mega rebelião, né? Eu fui. Não, aí o médico falou que você tá chorando, não sei o que. O pediatra, né? Eu fui. falei pra ele. Não, porque eu tô presa e eu não queria levar meu filho pra lá. Por quê? Porque na cela que eu ficava, tinha uma janela. E essa janela tava toda quebrada. Na época do frio. Eu falei, meu, esse menino vai ficar doente. Mas, mas poderia levar ele? Pra... Um dia o delegado autorizou. Eu ficar três meses com ele dentro da lei. Por lei, você pode ficar seis meses. Que são seis meses obrigatórios de amamentação. Mas tem uma estrutura. Oh! Eles, eles fazem uma estrutura diferente pra. Na penitenciária, sim. Na delegacia, não. Aí ia dormir no chão com a criança. E com aquele monte de mulher fumando. Eu falei, Isso não vai dar certo. Aí o, o médico foi assim, se eu amasse ele realmente, que eu mandava ele para casa. Que eu, não ele pra lá. eu falei para minha mãe do nada, se assim, eu falei, você vai levar ele embora? Ela falou, o quê? Você vai levar ele embora? Eu não vou levar ele para lá. Tá, você tem certeza disso? Eu falei, tem. E ela foi e levou ele, pegou a guarda dele e tudo recentemente que eu peguei de volta. Levou ele para casa. Sem chance de ter uma criança ali dentro, né? Naquela delegacia não, mas o a penitenciária feminina do Carandiru, feminina lá dentro tem malas só para mães, a estrutura é outra, as elas têm berço, é outra estrutura. E isso São Paulo tem essa vantagem. Que eu acho que... Em compensação em Corumbá no Mato Grosso do Sul, você fica a criança fica tá presa com você. Lá. Se você ficar cinco anos preso, isso que eu tô falando para você é 2010, os cinco anos a criança fica lá dentro com você. você Ou não seja, a criança de o juiz, tá preso, é o juiz de lá ele entendia que a criança precisa da mãe imagina a cabeça psicológica da criança. Ou seja, se, se lá em Corumbá você quisesse criar seu filho até os 10 anos, é isso? É, mas eu, eu fiquei 10 anos direto, né? Eu ia, não, se, não, não. Um exemplo, se a pessoa ficasse presa lá em Corumbá, ela podia criar a criança lá dentro da cadeia, praticamente. Sim! E teve. Nossa. Será que tem alguém que faz isso? Lógico, tinha tem um monte. Tinha tem gente que não tem a ah, e quando né, por exemplo, assim, não tinha como entregar pra família, por exemplo, né? Ia pro conselho tutelar. E, e ainda quando você ia de castigo, porque você foi pego fazendo alguma coisa lá, a criança ia junto com você pro castigo. O castigo o que que seria? É uma cela, a gente fica sozinho. Só você e a criança. Não nada. Você imagina a criança trancada dentro da cela junto com a mãe. Não é tipo uma aqui? solitária? É. E a criança ficaria junto com a mãe dentro da solitária. Talvez não seria mais fácil crescer pra aqueles... É, orfanato, orfanato, né? Deus tem que sei. livre! É. É, daí tem uma que mãe criança... que, que, que tem coragem pra fazer isso? É... Sei, não sei não sei o que, que é pior, viu? É difícil a mesmo é imaginar. Porque ter um filho dentro da cadeia é complicado. Criar um filho dentro da cadeia é mais complicado ainda se você imaginar. Tinha uma menina que tava lá três anos. Nossa. Ah, e ainda dentro, nessa cadeia de Corumbá eles fizeram uma creche. Pra quem tinha filho lá, né? Que tava preso que tinha filho lá. Eles fizeram uma creche embaixo. Acho que, acho que é o básico, porque a criança não tem culpa do que a, a mãe fez, né? É o básico de uma estrutura. Vou te falar criança, uma coisa. Né? Meu filho, por exemplo, eu achei que meu filho tava bem. Meu filho não tava bem. Se eu soubesse, eu tinha ficado com ele na cadeia, se eu tivesse essa opção. Ele tinha ficado lá se dentro comigo. Se você voltar ali atrás, você ficaria com ele. Um... tinha ficado lá dentro comigo. Só que eu também fui irresponsável, né? Porque eu saí da cadeia em 2009, 2010 estava de volta. Mas eu tava em outro estado, né? Você ficou a primeira, a primeira ficou três anos. A primeira ficou três anos, aí você e saiu. É no. Direto ou no semi-aberto só? No aberto, no, no, no aberto. Isso. A cada três meses eu, a cada três meses eu assinava. Depois você acabou voltando pra cadeia. Porque você fez. Aí eu coisa fiquei, errada, não, mesmo. aí eu já quis virar traficante internacional. <laughs> aí você. Eu, outro dia eu tava analisando, assistindo meus vídeos e eu falei, só vi merda na minha vida. Não tem nada de bom assim pra me contar que eu tenha feito. Que você deu a tu estado aí no né? país. Merda atrás de merda. Não tem assim, nada assim. Márcia, o que você fez de bom na sua vida? Não tem, só tem merda que eu fiz. Hoje, os dias de hoje, tem coisas boas, né? e ano que vem eu me formo. Você é advogado. Já montei. É, já tem praticamente um escritório pronto. É, tem, casei, tenho família, né? Finalmente casei com o Ricardo, que era o homem que era apaixonado. É o amor da minha vida. Ele fala que eu não amo mais ele. Não é que eu não amo mais. É que, tipo, eu olho e falo, mano. Pra que eu passei por isso, né? Você vai contando as histórias, você vai escutando, você se pergunta, por que você se submete a uma desgraça dessa? Pra quê? Entendeu? Então, tipo, hoje eu conquistei, mas se for ver toda a minha história, eu só fiz merda. Não fiz nada de bom assim na vida. 2010, fui estudar engenharia, você viu, queria ser engenheiro da engenharia civil Na faculdade foi vender droga. Ai meu Deus. Eu ia no portão da faculdade. Tá com a intenção de ser alguém. Você não tava pensando em Não, mas aí as coisas erradas. As coisas erradas batem na porta Pagando quase mil reais de mensalidade. Falei, o quê? Aqui mesmo que eu vou vender. oportunidade de você fazer Começar a mexer com uma amiga que eu tenho, sabe? Eu tenho uma amiga que a primeira vez eu já fui presa porque ela tava envolvida no MEI. A segunda vez, fez. Ela no meio de novo. A terceira vez, ela no meio de novo. Você tentou ser alguém, mudar de vida. O e... problema só foi as amizades. Você não tem, tem ainda né? essa amizade? Tenho, mas hoje minha cabeça é outra, graças a Deus. Então, mas não, mas as da... mesmas amizades daquela? Tenho. Mas, mas perco também... todo mundo. Não. Mudou, ela... né? Não, não mudou. Ah. E me procuro e falo, gente, só me procuro quando vocês forem presos. que daí eu tenho que ir atrás de advogado e eu vou ganhar dinheiro. Só. só... Então é meio de contraditório que essa amizade influencia, porque talvez hoje não influencie mais você. Mas época... Ah, naquela época eu me influenciou muito senhor. Naquela <laughs> época. Mas naquela época você tinha oh. a cabeça bem fraca. Não. Nesse sentido de ser influenciada pelas ah, pessoas. Ah, sim, sim. É. A necessidade batia e eu ia atrás dela. E falava, meu, eu preciso de dinheiro. Ela falava, ah, vou que eu tenho um código pra você fazer. <laughs> Era assim. Mas você visava dinheiro, exclusivamente dinheiro. Pra se sustentar, ou porque você queria... Pra me sustentar. Ou você queria, tipo, ah, quero luxo, Eu não sustentava. Eu fui aprender a sustentar depois que eu conheci o Ricardo. Esse Ricardo. <risos> <risos> Aí porque eu fui... Querer sustentar, mas eu nunca fui... Nunca fui, assim, de sustentar. Não, não, eu não digo nem que você sustentava, de que você queria. Tipo, você não, queria eu queria eu viver. Assim. Eu queria comer bem, porque meu maior problema é a fome. Então eu queria... Você não viu? Eu quase morrendo aqui por causa da comida que ele ficou me negando. Eu toda hora falava, cadê minhas caixinhas? Cadê minhas <laughs> então, Porque eu já passei muita fome. Então, minha maior preocupação era fome, moradia. Eu tinha um filho pequeno, que eu não queria que faltasse nada pra ele. E eu queria ser engenheiro de tudo quanto era jeito. E na e... semana que eu fui presa, tinha saído um estágio pra mim, uma reforma que ia ter ali no Banco do Brasil, onde eu morava. E era o que eu mais sonhava, o estágio. Na semana que eu fui presa, saiu o estágio. Ai, que ódio! Você já tinha um ano já de... Tinha um ano que eu tava na rua. Mas de tipo, faculdade tinha seis meses. Seis ó. meses. Pô, seis Aí meses. voltou tudo de novo. Foi presa novamente por tráfico. Por tráfico, mas eu fui presa em Miranda. Mato Grosso do Sul. Lá ficava uma mulher junto. Foi presa em Miranda? Mas você foi é... presa lá Não, ou na? Eu fui... Pra... Não, presa fui presa onde? lá. Porque assim, ó, eu fui comprar droga na Bolívia. E aquela caminha ali tem cinco a seis bases da Polícia Federal. direto é que televisão? Então, eu fui preso naquela rota. Ó, oh, um, eu fui... Eu passei por lá. Os mesmos policiais que deram em cima de mim no posto foi os que me prenderam. E louco. quando você tava indo ainda. <laughs> isso, quando eu tava indo. Eu contando risada, mas... Uh, se eu for contar... Eu, se fosse antigamente, eu chorava muito. Eu tinha muita vergonha e, dessa e história. isso aí, aí dava... Dava bastante dinheiro você fazer Dá, isso? Ah, oxe, lógico que dava. você tem ideia, 2010, eu tinha um iPhone. Ninguém tinha iPhone. Eu tinha. Quanto, quanto que dava mais ou menos uma Depende. De eu fui comprar um... lá porque era aquela. É, a droga que eu fui comprar foi a cocaína. Eu não gosto de mexer com crack, porque crack é a desgraça do ser humano. Eu até perdi um, um, um carregamento lá no Peru, em Ayacucho, porque tinha crack no meio. Se não tivesse o crack, se tivesse só a maldita da, da cocaína, tinha dado tudo certo. Mas por que você perdeu por conta do crack? Porque eu falo que crack é uma maldição. O crack é o, que, é o que vira o quê? Não, sim, mas. Né? Os nóia que existe por aí. Tudo usuário. Eu não falo nóia, não, tudo usuário de, de droga. A maioria é craque. A polícia de lá classifica isso. Não, eu classifico, eu sou Você perdeu lá? Não, eu perdi porque o cara foi preso, né? <laughs> ah, você sim. invadiu e prendeu e, e levou tudo embora. foi falei, nossa, quanto dinheiro, meu Deus do céu, foi embora. E levou tudo, eu até no jornal isso daí. É, levou tudo, levou todo mundo preso. Aí eu consegui ainda. Falar com o policial, onde consegui é, falar com o cara, né? Foi, BC, você falar de mim, você vai ver. Falei, não, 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 não te preocupes, não te preocupem. foi né? em qual país? Foi no, na, no, na, no Peru. No Peru. Peru. É. Aí eu vim embora, Quando eu vim embora, eu fui presa de novo, em 2006. Você tava com uma droga na, na, na bagagem? Não, eu fui presa por causa é. que o. É muita história. Eu fui presa é. porque eu já tinha comprado uma moto. Essa é condenação que eu peguei agora de foi... anos e três meses foi por causa desse maldito dia aí da moto. Essa que você tá contando da segunda prisão é essa agora? Não, essa já é a terceira. É a terceira, mas a segunda foi que você foi presa. Foi que eu fui tentar me aventurar. Lembrando, né? foi em 2010. Isso, eu fiquei de 2010 até 2013. Mas você foi pego com a droga? Fui. Pegou com um, Aqui, quilo. Não, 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 um quilo, só que eu fui comprar. juntei dinheiro, não tem pão, vou comprar um quilo de cocaína. Cadeia maior desgraça, que daí lá eu conheci um monte de traficante. <laughs> lá de dentro mesmo eu mandava um monte de Mas co como é que foi? Você tava vindo embora pro Brasil? De ônibus, no caso. É, de ônibus, olha que louca. Aí numa barreira fiscal, numa é, policial, aliás, barreira policial, aliás. Segunda barreira policial. Eles pararam você? Eles fazem a pessoa descer do ônibus? Não, eles me dizer... reconheceram, porque eles deram em cima de mim. Quando eu, quando eu fui embora, quando eu fui para a Bolívia, eu tive que descer nessa parada, que tem Miranda para comer. E eu tava com um salto desse tamanho, assim, e um vestido preto. E eu desci, e eu vi que ficava todo mundo me olhando, mas eu pensei que fosse por causa da roupa que eu tava, né? Sim. Mas na verdade é porque eu, eu tava chamando a atenção mesmo pela cultura dali, que são meio, um povo meio índio. Aí eu, loira, branca, da cor de leite, no meio daquele povo, onde eu passava, ficava olhando mesmo. Aí eu vi que eles mexeram comigo, eu falei, oh, meu Deus. E sentei lá com meu notebook, que, que roubaram. 2010 isso. E com meu celular lá mexendo e tal, fiquei o tempo lá. E eu via que todos eles ficavam me olhando. Mas eu vi que eles me reconheceram, por isso que eles me fizeram descer. E eu fui presa ainda com o nome falso. Nem a federal descobriu que o meu RG era falso. Era outro nome. Era outro nome. Mas Gisele, você foi presente ah, né? hoje, tem gente que me chama, oi Gisele, você acredita, eu falo oi, tudo bem, não sei o que, não sei o que lá, você acredita? Você ficou quanto com esse nome? Fiquei pouco tempo, pouco logo tempo. descobriram, porque eu fiquei uma cagada, gente, você, eu conto essas histórias hoje rindo, mas vocês não tem noção, como eu contava essas histórias chorando, mas eu chorava tanto assim, sabe, que eu falava, Deus, por que que eu entrei nessa vida, hoje eu conto rindo, porque eu vejo assim, que eu fui muito forte, né, eu fui lá fiz um monte de merda mas eu sozinha saí ninguém me ajudou é ninguém me ajudou não. nem minha família me ajudou eles eram os primeiros a me atacar tipo ninguém me ajudou fui eu sozinha que olhei me apaixonei pelo Ricardo tem que ter mini. me apaixonei por ele aí eu vi a vida que ele vivia e eu falei não peraí. aí eu não posso ter a vida que eu tenho e ele gosta da vida que eu tenho que eu, que eu tinha ele gostava mas quando ele viu que ah, como que é a cadeia, que ele ficou só sete dias, ele o quê? Vou trabalhar que eu ganho mais. Ele falou: não, "Não, não, não, não. Vamos trabalhar, vamos catar latinha na rua. Vamos vender sucata, que é melhor, Marcos. Que né? é melhor do que, Conversa, que conviver né? na cadeia, né? Uhum. Eu imagino. E como é que foi lá na cadeia de Miranda? Uhum. A, a questão internamente lá dentro. Lá tinha homem e mulher na mesma na mes no mesmo lugar, mas tinha uma cela que dividia. Tipo assim, é, a cela da mulher era era aqui não Era o pavilhão? Não, não era pavilhão, não. não, lá não era, era o cubículo, era uma delegacia. Ah, As certo. mulheres ficavam numa cela Ela aqui, não era penitenciária, era, era delegacia lá. Delegacia. Só que lá era tudo misturado. Estuprador, pedófilo. Ai, teve um que levou até minha coberta embora. Eles colocavam na mesma. Tudo, tudo no mesmo pacote. Oxi. E isso não era perigoso? Não dava ruim, não? E não, gente... mexi, porque eles não mexiam. Porque do lado da nossa cela tinha a dos que eram os pés vermelho mesmo lá, né? Que lá é a região do Pantanal essa novela que tá passando? Sim, então é aquela região não. ali Gente, eu descobri que a droga passa por aquele rio Nossa, por que que eu descobri isso? Uma semana depois eu tava vendendo droga Dentro da cadeia, eu tinha que acabar de chegar na cadeia Aí eu descobri conversando com outro preso Cadê isso? Você, você entra e sabe nada Mas também sai de lá Aí eu descobri também o um esquema do Sedex Eu mandava droga até dentro do Sedex O correio O correio é uma que eu Tanta sorte. chamou esses dias Que, que ela fazia essas coisas pra mim, pra lá Omar, lembra daquele processo lá da federal? Que a federal me pegou mandando droga? Eu falei, lembra? Vai sair condenação pra mim. Eu falei, o quê? O negócio aconteceu em 2012? Aí eu, é, é triste, né? Porque nessa vida, né? Paciência. Ela tá nessa vida ainda? Não. Ah, tá. Diz que saiu. Mas eu ainda tenho ainda convivo, ainda converso com elas ainda. Tenho bastante amizade ainda. Eu não desfaço de ninguém. Tem gente que sai e desfaz. Né? Eu não me desfaço de ninguém. E você ficou quanto tempo preso na delegacia lá em Miranda? Hum. Acho que uns três meses, E mas... É depois você foi transferida uma penitenciária. Eu tumultuei lá. Aí eles me mandaram de boa. Que... Mas senão você ficaria lá? Ah, se fosse... por eles, eu ficaria. Não, se eu fosse quietinha, né? De boa, eu ficaria, lá, acho que uma pena inteira. Só que acontece, eu cheguei lá chamando Gisele. O juiz foi lá. Eu contei uma história triste para juiz, que o juiz até me mandou embora. Só que daí pediram a filmagem, aí viram que eu era eu mesmo. Que tipo, a droga era a minha. Mesma. Nossa, o juiz acabou comigo. Acabou com a minha cara. Você mentiu pro juiz? Menti. Eu falei, eu não menti, eu omiti. Falei pra ele, não, não, tudo bem. Te dá sete anos. Me deu sete anos de cadeia. Sete anos fica quanto tempo preso? Quase quatro anos. Ah, não, quase cinco anos. Só que eu tinha remissão de pena que eu trabalhava. Só que eu gostava muito de celular, né? Então, meu ir pro castigo. Eu fui pro castigo cinco vezes. 50 dias. E você já era reincidente. Né? Já era reincidente é, tipo, específico. Isso piora a, a pena, né? É, eu dei mais pra três quintos. E toda vez que eu ia pro castigo, eu perdi uma parte da remissão. Ah. Por isso que eu não fui embora antes ainda, entendeu? Aí, eu era danadinha. Aí de Miranda, pra onde você foi mesmo que você falou? Ah, Corumbá. E vendia Corumbá. a Dragola também. Aí Corumbá já era uma penitenciária, já era uhum. grande e tudo. Tinha Mas mais graça, estrutura. Lá. Tinha estrutura, mas era um demônio aquele lugar. É. Como é que era é a cadeia de a Márcia? Olha. Lá. Imagina o inferno, quando você abre a porta. Ah, lá tem menos pessoas na cela. São. Quatro camas só. Mas fica 10, 12 dentro da cela. As funcionárias eram amigas das presas. Então, se você mexesse com uma presa que a funcionária gostava. a vida virava um inferno. O seu caminho. Eu passei na televisão lá. A televisão foi uma vez lá. Deu até uma entrevista lá. Sério? Por qual um motivo? Nossa, eu quis morrer. O cara me enganou, aquele repórter da mãe. Ele falou assim: não se preocupe, que essa reportagem só passa aqui, no Mato Grosso do Sul. Aquela, aquele jornal da Record que passa de manhã hoje em dia. De lá? Ah, é, sim. pra mim só passava lá. Aí eu namorava um médico, antes de eu ser presa, eu namorava um médico. Doutor Marcelo. Marcelo Moretti. Ele era um cardiologista, eu namorava ele. Só que ele não sabia dessa minha vida leviana, né? Que eu também não ia contar pra todo mundo, né? Aí eu, eu comprei um chip com prefixo 85, que eu falei, eu vou ligar pra ele, que eu ia dar uma multa nele, né? Pra pegar dinheiro. Vou ligar pra ele, que ele sempre me dava. Gostava de ligar. Se ele não tiver de plantão, eu vou falar pra ele me dar, né? Pra me comprar umas coisas pra mim, tá bom? Liguei pra ele e ele falou: Oi. Eu, oi, Marcelo, é a Márcia. Ele é a Márcia Maria Pereira, o quê? Ele é Márcia Maria Pereira. Eu fui desligar o telefone. Eu fui assistir a reportagem. Eu liguei pra minha mãe. você viu uma, é, você viu uma reportagem assim? Ela falou: Marcinha, eu tava dentro do hospital, na emergência lá, tava passando na televisão. Eu vi você. Mas você me viu na TV? Eu falei, lógico, todo mundo assiste hoje em dia. Eu falei, o quê? Passou então regional. Nossa, nacional. eu fiquei muito nervosa com aquele repórter. Porque ele mentiu pra mim, ele falou que era uma coisa ali só da cidade. E na verdade não era só da cidade. Nossa, o negócio tá cheio aqui. O... E não era só da cidade. Era nacional. E eu passei. É porque se soubesse, ele tivesse te falado. Eu não tinha passado o Caramba! E por que teve essa reportagem? E teve uma, uma, uma mulher que eu comprava o documento dela, ela falou assim. Yes. Márcia! Eu vi você na televisão! Você passou no hoje em dia! E eu falei, não, isso não tá acontecendo! Daqui a pouco uma vizinha minha falou assim, eu sabia que você tava presa. Eu falei, como? Eu vi sua reportagem. O quê? Tipo assim, várias pessoas tinham visto. Gente que nem imaginava onde eu tava. Que é a história é que eu tava morando na Bolívia. Várias pessoas viram que eu tava presa Era pra presa. ter ficado tudo no sigilo. Todo mundo viu que, que eu tava. Todo mundo preso. descobriu. O <laughs> que eu fui lá? Nem né? falou na televisão, oi, tudo bem? Meu nome é Márcia, tá? contar a minha história, o que, é que eu tinha? O nome falar... inteiro ainda falou uma mentira. E, e não, e eu só fui. E esse, esse jornalista é uma gente boa. Ele, ele falou que eu era de classe ele ainda mentiu. Ele falou que eu era de classe média, ainda sou de classe média, eu sou pobre. Ele falou que eu era estro... Mas ele falou mal bem de mim, ele falou que eu era extrovertida estroverti... e muito simpática. Ele falou pra mim: Nossa, você salvou a entrevista. Ele falou isso pra mim. E eu falei: Eu só salvei porque é daqui, viu? Porque se fosse é, mostrar lá pro povo onde eu moro, nem na ia aparecer. E ele: Não se preocupa, é só aqui. E qual que era o motivo da entrevista que você deu? Mostrar como que era o presídio. E, tipo assim, eles pegaram. Eles fizeram meio que um preconceito ali. Porque eles pegaram vários níveis de presa. Sim. Eles pegaram da... desde a... aquela que era bem judiada. Até uma que tivesse melhorzinha, tipo, eu tinha o estu... eu tinha o ensino médio concluído. Ele pegou eu que tinha o ensino médio concluído, outro que não tinha, e outro que era analfabeta. para falar da prisão, como que era? Você falou é... que o que você falou? Você falou... Eu falei como que era lá, você a cadeia. Falou... Eu falei que, tipo, a única coisa que eu sofria era pelo meu filho, que eu só tinha um filho, né? Na época. Eu sofria muito. Eu realmente sofria muito por ele. Que eu sofria muito por ele, essas coisas. Tipo, falou, aí ele depois me mandou uma sacola com um monte de coisa gostosa para eu comer. feliz. se soubesse que tinha passado pro Brasil inteiro, ele ia ver. E se o ele... te mandou? Os mandou, porque ele falou bala, que eu entrevista. Porque, tipo, ele ia falar com as meninas e elas só respondiam o que ele perguntava. Quando ele veio falar comigo, parecia uma matraca. <laughs> começou a falar música. Eu falei, eu falei, eu falei bem, você sabia que aqui do lado do um bandido masculino? Ele, sério, é aqui, ó, só pular o um muro aqui pronto, tá no masculino. eu vou fazer bem, sabe o que as mulheres fazem ali, ó? Fica trocando carta aqui, ó. Carta, sabe? Fazer assim pra ele. Então, tipo assim, ele colocou só ver a entrevista, né? Porque eu sou faladeira mesmo. Se não for conversar comigo, eu converso. Até de isso. amanhecer. <laughs> então, Márcia, uma outra coisa que você comentou que dentro da cadeia tem muito celular, né? Você muito. mesmo Eu teve vários, né? E como que esse celular chega até lá dentro? O funcionário que leva. Lá em Corumbá era enfermeira. Na hora dela de te dar o remédio, ela leva o celular. Já na capital, não, na capital dos funcionários. Tem uma reportagem, você dá um Google aí, vocês vão ver o que é. Uma já reportagem. viu várias reportagens: é presa. Vai, vai pela cozinha. Um... É, vai pela cozinha, eles mandavam pela cozinha. Então, sempre tem gente comprada. Sempre. Todo mundo tem um preço. Todo mundo. E o preço. celular dentro da cadeia valia ouro, né? Eu tinha um, custava quase 10 pau. Eu tinha. Por causa do Ricardo, que eu tinha o um celular. Quase 10 acredito, mil. Na quase 10 mil reais um celular na cadeia? Quase 10 mil. Por causa, eu, eu era. Meu, eu tô falando assim, eu era doente pelo, aquela doença, gente. Eu era doente pelo Ricardo. Então eu ficava ligando pra ele toda hora, assim. Que eu tinha uma oportunidade, eu ligava. Só que eu não quis ter celular à noite, só quis ter celular de dia. Porque eu falei, à noite eu vou ficar ligando pra ele, não vai me atender, porque ele é putanheiro. Então, ele vai pra putaria, oh. como que eu falo falar com esse homem? Mas Ainda que bem que ele não sim. tá aqui, senão ele ia começar a rir. E como assim, só de dia e só noite? Tipo, você tinha porque horário pra ter celular? Te, tem. É, o celular, ou, ou o celular era só meu, e eu falava de dia e de noite. Ou como oh. era muito caro, eu dividia com outra pessoa. Você podia ter uma sociedade no é. celular. Mas era... poderia ter realmente o oh, celular? Sim. Ou era escondido? Não escondido, é escondido, né? Ah... Não, mas... na cadeia não pode ter celular mas como você fazia pra, pra ligar então não, a... coloca o chip, coloca ele assim na parede e vai embora não, um não cortando o assunto, mas quando a gente assiste o é o assistiu o Carandiru? não Meu, tem, tem o filme, é... retrata a cadeia né? o Carandiru em si e tem cela que tem televisão lá dentro, micro-ondas uma par de coisa no filme Tratando é a... isso, dentro, a... da, dentro da cela Realidade ah, dela. meu filho mandou um monte de curtida pra mim. Marta, mas... Mamãe te ama, viu? Vamos falar a verdade. É. Você acha que que a lei não é fraca para essas coisas? Porque se eu fizesse a lei, eu falo bem a verdade para você, até tá? Desculpa eu falar. Mas eu ia ser bem severo com os presos. Eu não Ia iria... nada. Não ia começar a cair dinheiro na sua conta secreta. Eu não ia deixar os presos ter celular. Mas não parada. pode ter. Então, Hoje vira falta grave. até crime. Falo, quando eu falo que eu não iria deixar... É a fiscalização da penitenciária. <laughs> é difícil também controlar tudo isso também, né? Porque eu acho que preso é tão mataninha... é difícil esperar ver o preso lá na coisa lá, que falando. Não, você compra mesmo, vou te contar uma história minha. Eu não contei isso no meu podcast. Sim, bem. Tô vendendo 50. Vendi 50 RG pra um cara. Ele tinha uns, uns caras lá que tava preso. Não, uns caras que era esse presidiário, mas que. Tava um procurado e trabalhava pra ele lá no interior. Eu vendi 50 RG pra ele. No dia que eu vendi 10G, teve uma blitz na cadeia. Onde meu celular tava? Eu esqueci, em cima da cama. Falei pra oh, funcionária: é. te dou mil reais. Ela ganhava dois contos de salário. Isso que eu tô falando é lá em Corumbá, no Mato Grosso do Sul. Falei: ela te dou mil reais, te dou mil reais. Ela, onde é a sua cama? Aí eu falei: ali, nisto já entrou outra funcionária junto. Aí eu só mostrei pra onde era a minha cama. Ela revistou a minha cama, tampou o meu celular, fechou o, o estou onde estavam os meus chips e eu dei mil reais pra ela. E, e o dinheiro, como que você fazia com o dinheiro? Liguei na rua e falei, ah, deposita mil reais nessa conta. Ah, eu, tá. Através de contato. Mas, mas tu... lá entrava dinheiro também. Mas você conseguia ficar com dinheiro e guardar dinheiro? Porque você fazia todo um trâmite ali. Não um, guardei nenhum real. Gastava tudo. Lá tem coca gelada. Tem <laughs> coca tem dentro no Tinha, tinha uma cantina. Isso que eu tô falando é no Mato Grosso do Sul. Em São Paulo tem a folha de compra. O mercado vai lá. Caraca. Preso... Não, fala a verdade, Márcia. É. Preso tem muita mordomia no Brasil. Muita mordomia. Pra tem dinheiro. Porque a gente... Sem é vive... você. Ah. Sem família. Sem ninguém. Você não tem folha de compra porque você não tem dinheiro. Não, mas eu digo... Você nesse... não tem porque você não tem dinheiro. Eu digo nesse sentido mesmo. Se o cara aqui tem dinheiro ele Só preso... vive bem na cadeia quem tem dinheiro. Ele vai viver bem lá dentro. Mas no caso você tinha só dinheiro porque você fazia as coisas. Mas nesse caso eu não tinha dinheiro, não. que me ajudava era a minha família mesmo. O Ricardo se infeliz. Sabe o que o Ricardo fez? Ele me mandou uma blusa de frio. Que ele cortou aqui a gola. Porque tinha capuz. Me mandou dois litros de Cândida. Cândida pra quê? Porque pra fazer faxina, né? Pra limpar a cela. Me mandou dois litros de cândida. Uma blusa de frio e um livro. Eu quase matei a presa lá porque ela pegou no meu livro. E ele tinha mandado. Só isso que o Ricardo mandou na cadeia. Mais nada. Não te mandou um dinheiro nenhum nada? Nada, nada. Só me mandou isso. Não acredita? Caraca. Esse Ricardo é um traste. Eu falo pra ele. Agora não, né? Ele mudou, né? Mas. O cara era um traste. mandou nada. Esse Ricardo tem uma E eu fofa. ligava pra ele direto de lá de dentro. Aí eu só vi o número dele como mentiroso, né? Um dia eu tava meio dormindo assim, aí a Raquel gritou: o oh, Márcia, era tipo quase 10 horas da noite. o oh, Márcia, o quê? O mentiroso! E eu? Quem que é mentiroso? Ela, o mentiroso! E eu? Ah, o, quem mentiu pra quem? Ela, o mentiroso inferno! Eu, ah, é porque eu me liguei que era ele que tava ligando lá atrás de mim. Ele já era seu marido nessa época. Pera, mas ele me abandonou. Ele, eu conto isso no meu podcast. Ele me abandonou, ele me trocou. Quando ele saiu da cadeia, ele foi comer uh, o Tem pra falar isso, né? Pode. Ele foi comer a minha amiga lá na minha casa, no meu apartamento. Tá bom. Só descobri cinco anos depois que ele tinha feito isso. Quase matei ele. Cinco anos depois. Aí ela era minha amiga, não era minha amiga, né? Que ela queria ele, né? Mal sabia. A trouxa achou que ia ficar com ele, não ficou coisa nenhuma. Deu três meses e deu um pé na bunda dela. Só que nisso ele começou a comer a cidade inteira. Tipo assim, quando eu saí da cadeia, ele, ele tinha mais ou menos umas dez namoradas. É porque pro homem é difícil, e toda né? Toda namorada queria arrumar e falava de mim. Falava que, que, que ele tinha sido preso, que eu era culpada. <laughs> e, e, nossa, ele contou uma história. Eu falei, cara, você é doida da puta. E, tipo assim, ele, ele contou uma história pra ela, se fazendo de coitado. Ele chegava pra mulher, conhecia a mulher e falava assim... Ah, a mulher falava assim: nossa, quero conhecer a sua família, né? Me envolver na sua vida. Não, eu tenho trauma de relacionamento. Minha família, não, eu não quero mostrar ninguém para minha família. eu namorei uma mulher, sabe? E essa mulher foi presa, e eu fui preso junto, ela me levou para cadeira, Olha desgra... a ah, conversa que ele falava. Você pra é, ele um não levava ninguém na casa dele. Tipo, porque ele dizia que ele tava traumatizado do relacionamento ir pra, ir devagar, pra, ir devagar, pra ir devagar, sabe? É, é de Para do lado do... É, então... Esposa de mentirinha. Isso, aí ele, ele falava pra elas isso, ele falava assim, então eu não posso. Olha, é, é difícil eu assumir um relacionamento agora, porque eu tenho muito trauma do que a Marcia fez comigo. Ele dava meu nome pra mulherada pesquisar no, no, no Google. para ver que era verdade, que eu mim, Não, problema, porque não. pesquisava o meu, saiu dele junto, aí eu ver que era verdade. Entendeu? Gente, ele é um safado. Aí saí da cadeia. Quando eu descobri, nossa, quase matei esse Ricardo. Esse, quando você saiu dessa cadeia, aquela de. Nome, não, dessa última, não, de Corumbá eu não conhecia ele ainda não, foi dessa última ah, tá. agora Foi dessa última agora Pô, e... é que... Na verdade, quem me levou pra cadeia foi ele Tipo, a história que ele contava, na verdade quem fez foi ele Só que a mulherada burra, além de sentir dó dele, tinha um ódio por mim que eu nunca vi na vida E, e tipo, vivia coisa assim de boa, ele, ele mentia, ele falava que tava em ritual Porque ele vai pra, ele é... ele gosta do Santo Daime, ele gosta de tomar aquele chá, né? Ele gostava muito, então ele mentia para as que para o ritual, mas, na verdade estava com outra mulher. E para poder, é, tipo, se curar, né, tomar o chá, para a energia, energia dele ficar boa, porque ele não conseguia conquistar nada na vida, porque eu destruía a vida dele. Isso, ele contava para uma. Eu sei que ele namorou, ao mesmo tempo, três, três mulheres, assim, diferentes. Uma me deu uma dor de cabeça infeliz, mas depois ela, graças a Deus, Satanás, levou embora. Mas, meu, ela ele. Mandou? Não, ela. Eu, eu, eu fiz. Eu gravei ele me ligando, que eu também não presto, né? Ele me ligou e eu gravei ele, ele me ligando, dizendo: Eu te amo. Você é a mulher da minha vida. Que não sei o que. eu mandei pra ela. Você Olha aí, ó. Pra você ele falou um outra. Com... Pra mim ele falou outra. que as outras achavam que você que tava atrapalhando é, que o relacionamento é... dela. Com Isso ele. mesmo. Caramba. Você viu ele naquele que ele chegou aqui? Quando ele chegou na delegacia, ele foi entrando assim: A mulher não precisa ver a mulher da delegacia, olhando pra ele tipo, uma já rindo pra outra, assim porque ele levou três horas pra se arrumar, né você viu que ele tava todo de terno, gravado aí ele foi andando com o advogado com, com o meu advogado que, que é nosso amigo também, o Felipe, que ele foi pra acompanhar e tipo, o Felipe também é bonitão, né, o Felipe é altão, grandão assim, tava de óculos, ele é uma boa pinta mesmo, quando eu fui ver, tava lá as investigadoras rindo pra eles e não sei o que aí eu entrei e falei assim, esse aqui é o advogado e esse aqui veio pra ser ouvido Dá pra, porque nós estávamos na delegacia Como da quebrada. mulher, né? Já vai quebrar. ela. Ah, tá bom, tá bom. Ficaram tudo sem graça. Porque eu vi que elas estavam olhando. E ele é charmoso. Ele é bom de lado. Ele foi gerente de banco, né? Era, eu falei que lá era o matadouro dele. Que lá ele conhecia a mulherada. E aí conquistava. Ali. Meu, mas virou uma coisa assim de outro mundo. Ele é conquistador, né? É. E, e, elas, e, elas, e é uma paixão que elas pegam por ele que é fora do normal. E vem infernizar a minha vida. Vem infernizar a vida dele. Vem infernizar a minha. Aí eu comecei a gravar as coisas que ele falava. Aí eu fui. Aí eu fui vender droga de novo. Não, mas só pra ah, não fugir muito do assunto... Toda hora eu tô vendendo droga, eu algum lugar. <laughs> Vamos voltar lá em Corumbá. Que foi onde você falou? 2010. 2010. Certo. É que lá... é muito histórico. Lá em Corumbá, você ficou quanto tempo preso em Corumbá? Três anos, ainda Três fugi. anos, Fugiu da cadeia? Fugi. fugi. Como? Ué, saiu. Saindo... Lá é diferente, né? Lá você sai todo fim de semana. Se você tem residência fixa na cidade. Ah, ele, você pode sair. Isso está na lei de execuções penais. Só que aqui em São Paulo não é cumprido, mas lá eles cumprem no, no certinho semi, a lei. No, no me aberto No semi-aberto. É. Aí eu fui, aí todo domingo eu saía. Eu, tinha, eu namorei um rapaz lá, então eu usava esse endereço como endereço fixo. Como, só, só. Mas como que você, você namorou ele na prisão mesmo? É. Ele ia na academia e que Virei dona da cadeia. <laughs> ele ia lá na academia, velho. Mas veio. ele era da. O cara mais rico da cidade, eu fui namorar com ele. Porque eu Por precisava de ele. Ele ia visitar a irmã dele lá. Ele tava ah, preso muito que você. É, aí eu vi, eu não vi que toda você ficava me olhando, me olhando. Eu falei: ah, pois você mesmo, a vítima. Aí eu, eu descobri que a cidade é muito pequenininha, né? Aí eu descobri que ele era idiota e ele, e ele tinha muito dinheiro. Dá pra ver, porque você estava com umas correntes de ouro no pescoço. Aí ele começou a, a falar. Na, na, eu comecei a falar com ele porque eu tinha perdido uma droga. Eu tinha perdido, droga, eu tinha perdido um, um carregamento que tava indo pra Fortaleza. E eu fiquei com a dívida. Eu falei, Mas agora como que eu vou pagar essa dívida? Pronto! Comecei a namorar com ele e ele pagou minha dívida. Dentro da cadeia, você controlava as vendas suas ainda. Eu sei, isso é feio, né? Mas eu fazia isso. E assim eu juntei dinheiro. Mas na cadeia, então você não tinha nenhuma intenção de. De mudar. parar? De parar? Nada! Nenhuma naquela época, não. Quando eu fugi, que eu cheguei em São Paulo, eu falei: não, eu não vou mais voltar pra cadeia. Não, eu cheguei em São Paulo e que eu tinha ido embora. Eu não contei pra ninguém que eu tinha fugido. Você é. saiu pra uma saidinha de, de domingo é, e não minha passagem. fui embora pra São Paulo, nunca mais voltei. veio pra São Paulo novamente e aqui ficou foragida. Uhum. E como que foi essa vida de foragida? Trabalhei, trabalhou Muito. com o mesmo nome ou alguma identidade falsa? O mesmo nome. Você fazia no meio do juiz no dia da minha audiência. Mas seu nome é qual mesmo, hein? E o meu é Márcia. <laughs> outro... Não, com o meu nome mesmo. Eu trabalhei com o meu nome. Trabalhou registrado? Não, registrado. Lógico, registrado né? Tudo certinho. E, mas e e você não ficou ter... com medo, não? É não, porque um... não é ligado. Os antecedentes criminais? Eu falsifiquei. Falsificou. Ah, também vai ser denotado. Não vai falsificar um. Eu falsifiquei meu título de eleitor. Eu nunca tive título de eleitor na vida. Não tem nem como que é uma urna. Eu nunca votei. Você nunca votou? Quando eu fui tirar o meu título de eleitor, eu tava com uma condenação de... Gente, de documento falso. Tinha sido condenado dois anos e dez meses. Só que eu tava recorrendo. Aí, tava... Aí constou né, que eu tinha essa condenação. E quando você tem condenação em aberto, que não tá transitada e julgado, você não pode votar. Você perde seus direitos. eu não consegui tirar o título, fiquei desesperado Falei, meu Deus, meu Deus, agora eu me lasquei. Paguei quase mil reais, a advogada foi lá no, no fórum. No fórum não, foi no tribunal, no, no Tribunal de Justiça lá, pra ver o que, que tinha acontecido com essa condenação. Aí, graças a Deus, eu ganhei ela no STF. Supremo Tribunal Federal. Porque era um crime federal, né? Quando chegou a condenação na, na, no presídio, eu rasguei o papel e joguei fora. Porque lá eles não têm o um controle que nem é na capital. Aqui em São Paulo, que em São Paulo chega com condenação, eles pedem o papel para você, eles guardam esse papel e vai pro setor jurídico. Lá em Corumbá, eu mandava na cadeia. Chegou o papel, pequeno da espedaça e joguei fora. Aí eu lembro que a diretora falou assim: o que que era, Márcia? Oficial de Justiça Federal? Eu falei, ah, pra me avisar que eu vou ter uma audiência aí, mas não vai ser nada, é nada sério. Márcia, quando você fala não. que mandava na cadeia, o que você quer dizer com isso? Porque eu nunca casei, não, eu não me envolvi com o cara que tinha dinheiro. Que era da mesma cidade da primeira é, Então, né? eu recebia muita, muita coisa. Dia de quarta-feira, o homem mandava duas sacolas enormes pra mim. De comida? De comida. Dia de domingo, ele mandava praticamente um, um açougue inteiro pra mim. Então, eu tinha muita coisa, assim, de comer. Eu tinha muita regalia por conta disso. Que você tá podia dividir com outras presas. Sim, eu dividia. Então, aí. eu dava isso a seu favor. Usava. Pra, tipo, eu conquistar ela. É, entendeu? Então, tipo assim, a, a... E também eu comecei a fazer alguns artesanatos lá dentro. Eu vendia muita coisa também, que eu aproveitei, né? Fiz bem. Caramba. Eu aproveitei bem, né? Esse relacionamento. Você chegava a vender alguma coisa que ele vendia. te dava? Vendia também. Vendia, ele levava um monte de coisa pra me vender. Eu vendia, vendia roupa, vendia um monte de coisa. Até, até pra diretora eu vendia lá é, bijuteria lá que eu vendi. é árabe, né? É árabe gosta de dinheiro. Na hora que ela, ela viu a oportunidade, ela falou pra mim. Eu falei, pra ela tá bom, então vamos fazer uma troca. Eu vendo pra você lá em cima. Mas no final do dia ele vai me mandar salgado e refrigerante. Isso com a diretora da prisão. É. E a gente come aqui. Ela, tá bom, fechado. Então, todo dia ele mandava para mim, salgado e refrigerante. E ela recebia algo em troca por isso. Eu vendia as pratas para ela lá em cima. Vendia a ou dava? Uma, não. Vendia. Fazia a troca. Fazia uma troca, ela autorizava a minha comida a entrar, porque eu, eu, eu e comida é um problema sério. E quando você fugiu que você veio pra cá pra São Paulo? Você enganou. É... Enganou. enganou ele. É, enganou não. ele também lá? Ou você falou que. Eu falei, tô indo embora. E ele aceitou numa boa. ou Mas, Mas você falou que não pretendia voltar e que não pretendia continuar com ele. Ele era meio surtado, ele tinha muito ciúmes de mim. Aí eu falei, ah, sai fora, eu tô presa aqui, presa aqui também, eu vou embora pra São Paulo. Caraca. Meu. Mas eu vou fazer um corte no, no YouTube para falar. Ela mandava na cadeia. Vem ser sonho, Eu vou colocar assim, eu mandava na cadeia. Mas eu era. Mandava eu mandava cadeia. É. Lá eu, eu não sofri, eu sofri oh. o primeiro ano. Lá foi que tenta... a menina tentou me matar, eu então, tenho esse corte aqui e esse corte aqui no peito. E que. como que foi isso? Nossa. Você acredita que eu sonhei um dia antes e isso acontecia? Que eu tentava te matar na cadeia. É, o que acontece? Lá, as, as, as comidas vêm servidas em marmita. Essas marmitas, igual essa daqui, ó. De alumínio? De alumínio. Tá bom. Eu, eu não como em marmita de alumínio por causa da cadeia. Eu não como quibe por causa da cadeia. Não como salsicha por causa da cadeia. Trauma. Trauma. Salsicha, quibe... Nossa, aqueles quibe, meu Deus do céu, eu chorava tanto, mas tudo naqueles que E a linguiça. Só como a linguiça se tirar a pele, tem que. Nossa, tem que fazer assim. Muito bem feito no começo. Não, eu não como. Por conta de sopa, então. Nem chega perto Era de muito mim. muito ruim aqui. Que... Nossa, Exato. horrível, horrível. Eu tenho muitos traumas assim na cadeia. Luz apagada mesmo, é... eu não fico no escuro, começa começo a me tremer toda, é chorar. Me dá um, um... Desespero. Um... Nossa, um desespero, assim, parece que coisas de outro mundo. Aí, olha só. Tinha uma mulher lá, que ela chamava Elaine. E ela era craqueira. Tá bom. Ela chegou ela lá. Ela é mesmo. É. Ela chegou lá. E, tipo, todo mundo tratou ela bem. Depois ela começou a dar uns surtos lá. Entre eles lá. Aí eu fui na cela, eu não lembro fazer o que que eu fui na cela fazer. Na cela que ela tava. Eu não consigo me lembrar. Eu sei que eu fui lá pra resolver alguma coisa e nós duas começamos a bater boca. Ah, tá. Ela toma remédio controlado. E eu gostava de ouvir som alto. E nós discutimos. Vocês tinham som na cadeia também. Tinha. eu adorava ouvir som alto, né? Porque lá é só sertanejo. Que maloca mesmo. E eu ouvi... Era bem isso mesmo. Numa era sertanejo, na outra funk e assim indo. Aí eu, eu tava ouvindo música que ela não gostou. Mandou eu baixar o rádio. Eu falei que não ia baixar. Eu tava na cadeia e eu não ia baixar. Acabou que eu não ia baixar. Aí ela foi... Tipo, ficou lá no canto dela eu fiquei no meu. Aí eu fui nessa cela, depois de alguns dias. Ela tava no chão cozinhando. O que que ela fez? Ela pega, pegou a tampa da marmita e dobrou várias vezes. E cerrou no chão, virou uma faca. Sim. Certo? Era assim que a gente conseguia cortar as coisas. Porque não entrava faca. De cortar com a tesoura, como que você vai cortar com a tesoura? Então, a maioria das celas fazia isso, fazia uma faca. Nós duas começamos a bater boca, começamos a bater boca. Ela veio pra cima de mim eu fui pra cima dela, daqui a pouco eu só vi o sangue escorrendo, sabe? É. É, ela foi craqueira, acostumada a brigar na rua, o que, que ela ia fazer? Ela não ia vir comigo no tapa, porque ela sabia que ela ia perder. Ela veio com esse... Essa faca improvisada. Foi, Sim. aí cortou aqui, esse corte que eu tenho aqui nessa lateral aqui, cortou aqui. Porque a minha amiga Cláudia falou que ela disse assim, é, tá achando que ela vai ficar com esse rostinho bonitinho muito tempo? Tipo, ela, ela já tava na intenção, porque isso é uma coisa que vem da rua, né? Que eles, no meio da rua, quando eles estão brigando, você pode observar que é sempre no rosto, assim, que eles marcam, né? Ela queria marcar meu rosto e ela não conseguiu. Fomos de castigo, nós duas. Ela, ninguém mandava nada para ela porque ela era um nada. Mas para mim mandavam porque eu era alguém. Você percebe que eu mandava na cadeia? Sim. Então lá no castigo eu recebi meu livro, recebi minha Coca-Cola de seiscentos ml, né, para me tomar geladinha. Recebia tudo pela janela. E ela não recebia nada. Aí nesse dia um namoradinho lá virtual que eu nunca vi na minha vida. Me mandou é, pão, bolacha, me mandou um monte de coisa. E eu recebi no castigo. Ela não recebeu nada. Eu ainda tive coragem. Você tá separado, é, diferente é, assim, oh, tá com fome? Eu perguntei pra ela, você tá com fome? Aí ela fez assim com a cabeça, né? Eu falei, você quer comer alguma coisa? Eu mando aí pra você. Ela, tipo assim, ela tentou me matar. E eu ainda ofereci comida pra ela. E você deu a comida pra ela? Dei. Aí ela se tornou sua amiga lá? Ela... Lógico que não. Não? De jeito nenhum. Não, mas isso ajudou a amenizar. A Não, situação. nem amenizar. Eu, eu, eu achei que foi necessário eu fazer isso. Tipo, eu, eu oferecer um prato de comida pra ela. Mas que você queria amenizar ou porque você tava dando de coração mesmo? Não, dando de coração mesmo. mesmo. É porque eu, eu via ela assim, tipo, tarde da noite, na janela, assim, chorando, sabe, sozinha. Eu vi que ela era uma coitada. Sim. Tem situações que você tem que se impor, mas tem situações que você tem que olhar pra pessoa e falar, meu, vem cá, eu vou te ajudar. Foi o meu caso, depois ela quase se matou de novo. E teve um, teve um problema, acho que ah, é grave o caso dela, porque por conta de ser uma viciada, ela ficar na solitária. Ninguém dava nada. Ninguém dava né? uma droguinha pra ela usar, então a pessoa não tinha abstinência, nada, né? Nada, nem o cigarrinho Nossa. dela, que ela gosta de fumar. Eu, que complicado. Ela não tinha nada, ela era ninguém, né? Ela não tinha nada, e ela era ninguém. E vocês depois de novo. Depois de novo, né, brigamos. Aí eu mudei de pavilhão. pavilhão por conta não. disso... Pavilhão não mudei de lado. Lá só tem dois lados, lado para não. Saiu uma, uma determinação do Tribunal de Justiça que Quem é, quem tá sumariando é sumário, não estava condenado. Tinha que ficar só com quem era sumário e não estavam condenados. Quem já tinha sentença e tinha condenação, tinha que ficar do outro lado. Caraca. Aí por isso a gente separou. Tomada é por aqui, uma extensão alguma coisa? Tem ali, Márcia. Tá descarregando? Uhum. O não vai alcançar aí. Nossa, tá bombando aqui. É, o meu também. Tá, o meu tá 4% só. Quase 10 mil curtidas Nessa live de agora? Caramba! Pede pro pessoal se inscrever no canal. Já apareceu aqui, tô é, me inscrevi no. Oi, gente. No Robocast. Dependendo do crime, você pode exercer a advocacia. Quando sua. Ana Carolina, dependendo do crime, você pode exercer a advocacia quando sua sentença transitar julgada. Qualquer crime você pode. Ah, vai desligar Voltou aqui. Pra quem falou que dependendo do crime, é qualquer crime, tá? Não tem. O único crime que você não pode ser é advocacia é de violência doméstica. Fora esse, qualquer crime você pode deixar que... Se... tranquilo. Se for desligar aí, faz pra eles assistirem no YouTube. Eu vou ser o que Ele não vai, mudar ele vai me dar o carregador. Traz a sua audiência pra nós. <laughs> não tem carregador aqui. Eu tenho carregador. Você não, não vai alcançar, Márcia. Tem extensão? Tem. É, não, não dá pra. Bom, será que dá pra colocar? Peraí gente. É... Agora você. Oi boa noite. Oi gente, tô vendo tudo. Você falou uma coisa que me deixou curioso. Como que vocês tinham namorado, nam namoro virtual dentro da cadeia? Como que funcionava? Celular, Band Love. Band Love. Band Love. Ai meu Deus, é, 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 a Band que é. não brinca ah, comigo. Band é. Love. Dois, mi, dois, mi... 2010. É, que não tinha WhatsApp, gente, assim. Band não tinha WhatsApp, só teve... Band Love. Você manda, você os presos. Da, da, da cadeia de Campo Grande. Ficava anunciando o perfil deles, os números de telefone deles. Vocês acreditam? Caramba. Band love. E dava certo. <laughs> oh, muito certo. Tem mulher até que casou, assim. Mas a, a pessoa sabia que você era uma, uma, uma presidiária, no caso. Sabia. E rolava dos caras lá visitar vocês, se quisessem? Não tinha como visitar, né? Mas é porque... Né? Será que as pessoas têm, tipo, fetiche nisso? Não, é preso mesmo. Conto preso. Ah, é preso ah, preso. Ah, preso é, Eu arrumei um que era locutor da... E tava preso. Não, que ele viu o anúncio. Ele via a sua foto. É, a gente tinha o Facebook. Gente, cadê? Vocês não sabem o que é. É Ô, Marcia, só, só vem um pouquinho mais pra cá por causa microfone, fazendo favor. e é, Sim. É. Põe na caixa também, pro lado. Só. Não posso sair daqui. Vai. Aí os presos. Namorava e os pobres presos. É, não. Preso ou com presa? É, preso com presa. Nessa tinha presídio que... do lado ali. Aí dia de quarta-feira era troca de jumbo entre eles. Não, mas eu digo assim: vamos supor que uma pessoa <laughs> da rua quisesse namorar contigo pelo. Também tinha. de ele ia lá te visitar. Também, teve muitos casos assim de mulheres. Mas Vocês tinham visita íntima? Tinha. Na penitenciária feminina? Tem, normal. Como que funciona a visita íntima? É, é... Sai da cela. Sai da cela. <laughs> Fica uma hora. Eu, eu quero dizer. Qual... Como que é a frequência disso? Como que é? Lá não tem muita visita, né? Homem não vai muito. Mas qual que é o direito que o preso tem sobre isso? Tem a visita normal. Ele pode ter visita íntima no sábado Sim, e no é domingo. mas assim, ah, é uma vez por mês? Não, vez por toda, vez, vez, por vez. toda vez, todo final de semana. Você foi preso, a mulher que é todo final de semana lá, deixa ver, é todo fim de semana. Então não, não tem uma limitação. Não. Todo final de semana vai rolar um amor. É uma... Todo. É uma hora. Toda naqueles presídios de segurança máxima. Aí tem. Normal, por exemplo, se a pessoa quiser ter todo dia, uma hora, ela pode ter, então. Não, só nos fins de semana. Só No fins de, final final de, de semana. semana. Entendi. Caramba. Meu, mas deve ser... É. Homem lá. não sofre. Quem sofre é mulher. Mulher sofre. Eu não sofre, não. que é mais assim, Porque o homem não vai ver mulher. Não vai visitar. Você viu meu marido aqui hoje? Ele me abandonou a cadeia. Mas por que o homem não vai visitar a mulher? Porque o homem não tem compromisso igual a mulher. Eu, eu, na época, o pai do meu filho mesmo eu matava e morria por ele. E eu visitava ele todo fim de semana, eu chegava a dormir no chão duro por causa dele. Entendeu? Pra poder Caraca, ficar com ele. Eu não via nenhum marido e nenhum marido visitar nenhuma Tinha, mas era raro, raro. Muito raro. É porque, tipo assim, pensa comigo, cara, sua mulher foi presa. Aí você mora aqui em São Paulo a Sua mulher tá presa lá Nos quintos dos infernos, cara Você vai sair pra ver sua mulher todo final de semana? Não, todo final de semana, né Mas pelo menos quando der Mas tipo, eu acho que nessa pegada De quando der, quando der O cara nunca vai, mano Ah, então o cara praticamente já É, é, boca, é que nem no, a Marcia no, no falou, meio que, cara, meio que o cara abandona abandona Aí é diferente da mulher Porque você mulher passa não às vezes a gente passa em frente de presídio, você vê aquela fila de mulher, na, sabe, esperando para entrar pra visita. E as mulheres saem no tapa? Tapa? Como assim? Sai no tapa por causa do cara. E às vezes a mesma mulher vai visitar. Vai visitar o cara, uma vez eu tava visitando o pai do meu filho, né? Eu vi isso. As meninas saindo no tapa, velho. Uma querendo puxar arma pra outra. O cara mentiu. Tá enganou as duas. E tava casado com... casado não, O pai do meu né? filho fez isso comigo. Me trocou para uma Zé, de 60 anos. Tinha de Não. Sim, meu, se essa mulher... Essa mulher fez... Ô, oh, telefone. Essa mulher, ela fez um inferno na minha vida. Calma aí, gente. Pronto. Oi, Raquel. É, ela fez um inferno na minha vida, essa veste xilenta. Ela fez um perfil falso meu no Facebook. Nossa, meu, quase matei essa véia. Ela fez um perfil falso meu. Foi dizer pro Beto, né, que era o pai do meu filho, que eu ficava infernizando ela. E ele achou que eu queria uma coisa com ele. Foi que trouxa, ela foi falar de mim. Ah, você já não tava mais com ele nessa época? Não. Tava. Caramba, é. Cada história, hein? É, eu acho que é porque. Isso... Não, mas eu acho que ele. Calma aí, gente, que eu vou arrumar isso aqui. Ah, tô... ah, que legal! Eu acho que agora vai. Eu não posso sair daqui? Na garrafa d'água. É mais seguro do que no copo. Pronto, agora não cai mais. Então, essa veste excelente foi nos homens. Ai. Desgraça. <laughs> Essa mulher, ela infundizou a minha vida. Quando ele morreu, eu fui no velório, né? Ela não foi comigo. Ah, é verdade, ele morreu, né? Morreu, a rota matou ele. A rota matou ele? Matou, com um tiro na barriga e deixou ele agonizando. Acho que aqui dá pra ver, né? Tá. É, deu um tiro nele, na barriga dele deixou ele agonizando. Só que você já não tava mais com ele nessa época. Graças a Deus, mas ele vivia atrás de mim. Cara, o, o, o copo do lado do celular, eu acho que aí. Porque quando bate na mesa, é o celular cai. Mas aí eu não apareço Tô Faz o dano aqui. Por causa do cabo? É uhum. que... o cabo não deixa dar equilíbrio no celular. Ah, então, não, lá, aqui. Pronto. Agora oh. vai. A ah, de dois minutos. Márcia, você quer arrumar. Você quer arrumar você... Meu Deus, de novo! Foi oh, de uma hora que eu não. Tá bom, meu filho. Pessoal, vamos lá. Quanto é isso eu vou arrumar aqui? Dá pra ficar de lado? Então, eu vou tentar aqui assim. De ponta-cabeça! Eu vou é segurar que na que mão. mão. Xícara. Não, mas eu acho que é por causa do meu cabo. Tá. Eu ia pegar uma extensão. Pronto. Eu Agora eu arrumei É só cuidado pro não Ela foi, ah, foi morta. Tá que fazendo... morreu? É. Porque... Pô, coisa, coisa boa a gente não tava fazendo, que... né? Live... Tava indo e, cara, trabalhar. Ela tá no... Calma aí. Tá Tava, cê... trabalha. tá ah, Tava indo trabalhar. Pode vista. A Ana Campina portou essa live. Você... Tá, mas no canal. Adocat. É... É, ela colocou aí na live. Aí no ah, Nada pra ver. Eu acho que não vai desligar aqui. 12 no... mil. Ai, gente, que legal. Então, ele morreu porque ele tava numa casa lá. Nessa casa tinha droga, a rota chegou pra pegar lá na zona sul. Na hora que a rota chegou, o foi abolizando no chão. Não, que ele correu. Nem arma na mão ele tava. Eu devia pedir indenização pro estado, né? <laughs> morreu? Mas, o que que tá disso? É errado. Da parte dele ou da rota? Da rota. Pra tirar com a pessoa tá armada pra tirar a rota. Como? Como que a pessoa vai se defender? Eu sei. Ah, mas a rota é assim. Mas ele Eles tava não. sozinho? Não, tava tá ele outro cara. E, tanto ele quanto outro o outro cara de armado. E no velório dele, quantas pessoas tinham? No velório dele? Só eu? A mulher dele, né? Que ele tinha arrumado, tinha voltado com a mãe da filha dele. Meu filho, a minha mãe Xerida, que foi lá, acho que mais pra ver o morto mesmo. E um amigo nosso que foi que me levou dirigindo, que eu não tinha nem condições de dirigir, eu tava tão nervosa, não por mim, mas pelo meu filho. Meu filho tinha acabado de conhecer o pai. Morrer, assim. Ah, é que você tinha esse vínculo, né? Putz, grande é verdade. Entendeu? Eu tinha acabado de conhecer o pai. Meu filho já sofreu tanto na vida e ia sofrer de novo, então eu tava mais esperado por causa dele. Chegando lá, meu filho me arrumou uma namoradinha no meio do velório. Eu falei, Roberto, pelo amor de Deus! Você veio no meio. Quantos anos ele tinha? Ele era vinho, foi em 2019. Ah, tá. Quando ele tá com 16, ele tinha... Ah, tá. Novinho. vinho. eu acho que... Eu acho que o pai dele era tão boa peça que o filho nem se comoveu muito com a morte do então, pai. Então, ele... não conhecia, né? Ele não conhecia. Ele foi... E eu briguei com ele no Natal, porque ele ia pra um churrasco lá, não sei na onde... E ele, ele, tipo, não quer saber do, do menino. Então ele nunca saiu da vida errada. Mas, Sempre é... Sempre na vida errada, é... no começa ao fim. A gente vai usar aquela frase que tem no filme Cidade de Deus, né? Que malandro não para. Malandro dá um tempo. E é verdade mesmo. Não, mas você não viu que ela contou um relato do, do pai que saiu do... Virou irmão? Eu também. Hum. É, pastor de Eu não vi as coisas erradas não Chico. De jeito nenhum. Sofri demais, me apaixonei. Mas por que você viu que realmente isso não compensa. Não, porque eu, eu pensei assim: acho que se eu ficar mexendo com coisa errada, o Ricardo não vai me querer mais. Hum. Tudo é o Ricardo no meio, é por gente. Mas não mas não foi porque você pensou, nossa, isso aqui não é. Também, mesmo. lógico, também. Não, Só mas que eu não quero assim, mais voltar pra prisão. Não, e também porque eu pensava assim, eu quero ter uma vida com ele. Se eu ficar fazendo coisa errada, minha vida vai ser. Mas na você cadeia. não assim, eu quero ter uma vida. Você pensava, eu quero ter uma vida com ele. Também. Também. Tanto que quando eu saí, eu achei que eu não ia nem ver ele. Nossa, eu saí hum. da cadeia tão magrinha. Fiquei carrapato na cadeia. Mas eu acho se é. não tivesse ele, Uxi. você não teria saído. Eu acho que não. Eu falo isso pra ele, às vezes, quando eu brinco com ele, é assim, falo... Sorte sua que você me salvou de uma vida desgraçada. Porque se não fosse isso, eu acho que eu tinha matado você, eu falo pra ele <laughs> quando a gente briga. É, porque hoje hoje também você tem uma família, né, Márcia? Vamos dizer assim, né? Você tá casada, você tem uma filha pequena. E tudo isso você tem que colocar na balança hoje, né? Hoje realmente não vale a pena para você mais fazer não. nada disso. A, ver, a verdade, eu acho que não vale a pena nunca. Tem a meu gente filho mexer que só tem eu na vida. Exatamente. Imagina. 16, você falou, né? Eu meu, coisa de até ter Imagine você hoje ter que viver na, na cadeia e, tipo, você deixar uma filha, uma filha pequena pra trás, marido, seu filho. Quando saiu minha condenação, foi isso que eu pensei na hora. Uma crise de show. Eu, tenho, eu fiz amizade com uma, uma moça que ela chama Thaís. E ela ficou me chamando e eu, calma aí que eu tô passando mal. Porque o advogado, acho que ele falou assim: ah, você tá acostumado com cadeia, né? que ele me deu a notícia, ele não, não procurou. Assim me acalmar, mas eu vou Meu, já era, você pegou seis anos e três meses Na verdade, essa condenação Uau. Você tá condenada, seis anos e três mas meses Eu recorri, senão eu estaria na cadeia mora hora dessa, mas eu recorri E essa recorri. condenação foi por conta do que mesmo? Suborno e um documento falso E nem fui eu que entreguei pra polícia o documento falso Foi o Ricardo, quem subornou a polícia foi o Ricardo E deu tudo isso de... Eu sou reincidente E me deu mínima as pessoas pensam que re reincidência é, por exemplo, você foi preso no, no tráfico, aí você vai ali e rouba. Mas eu não sou reincidente. Não, você é reincidente. Você pisou na delegacia, você respondeu um processo, você foi condenado, pagou por esse processo. Não importa qual crime você cometa. Você é residente. Só que tem a reincidência específica. Que é pior ainda. Não, é é, quando, a, mesma é a mesma coisa, só que ah, tá. você é incidente específico naquele, naquele clima, entendeu? E o que eu tô dizendo? em código? Cachorro batendo na porta. Tadinha, ela quer entrar. E, e por conta disso você ter cumprido, então, no caso, 75% dessa 75 pena. 75% dessa pena. E também que eu recorri, só que eu assinei, né? Não, mas você tá recorrendo alegando o que no caso? E, e não foi você que, subornou. que não tem reincidência. Que não tem reincidência. Que não foi você que subornou o policial. Não, que eu não tenho reincidência e nem suborno. Que eu só tenho o um documento. no dia da audiência. Eu ainda me crespei lá com a promotora. Ela pediu minha condenação no semiaberto aberto E o juiz me deu no fechado. Oh, que cara louco. Também, ele é juiz florestal. Ele cuida de mato meio ambiente, né? É, meio ambiente. Ele cuida de mato. Tá Mais que eu, ó. Cuida é de mato. Ele, vai, ele, ele foi pela teoria, ele não foi pela prática. Ele foi pela teoria. Ele seguiu a risca ali o que. Mas ele tá certo. Eu fui ler, eu fui atrás dos fundamentos, né? Porque, como eu estudo, eu fui atrás dos fundamentos. Quando eu vi, ele tá certo. Quando a minha, a minha sentença deu Transtado é, de julgado foi em 2018. O crime eu cometi em 2016. Então, ainda tinha retencia. Eu Não tava transtorno de julgado, não, desculpa. Eu tava extinta a pena. Eu como ainda eu tinha? tinha, eu ganhei extinção em 2018, em março de 2018, quando eu cometi o crime, eu era até foragida da justiça. Se você vê a denúncia do Ministério Público, nossa, eu chorei o quando eu li. Eu me senti um lixo, porque tava tá exagerada? <laughs> Acabou ou... comigo, falou que eu era bandida, perigosa, que eu tinha que ficar presa atrás das grades que nem fiança eu merecia, porque a minha vida era uma vida de ostentação de crime. Que é o que eles olham, eles só olham, você fez, você como pessoa eles não sabem que e se você tiver que cumprir essa pena, como é que vai ser? Eu não botei. Eu já fiz todos os cálculos. Ah, tá. Não, não vai ter. Não, porque eu assinei. Ah, entendi. Por que eu vi que o juiz é burro. <laughs> Ainda tô assinando até hoje. Tô falando que eles são burros. A justiça é cheia de falha, né? Não era para me dar assinando. Mas eu fui lá quietinha. E no Poder Judiciário, veja, né? Mas se fosse uma pessoa mais leiga no assunto. Tinha, não ia mais assinar. Porque tinha sentença, mas eu não sou boa, né? Aí eu falei assim pro, pro advogado: eu vou continuar assinando. Ele falou, Marcio, continua assinando, porque na hora que o tribunal descer, que deu última instância, na hora que chegar na, na execução da pena, a gente for fazer o cálculo, eu coloco o tempo que você assinou. Se você tiver assinado cinco anos, já era. Então, de 2018 pra cá, você já tava com. Não, em 2018 eu ainda aprontei ainda. Não, sim, mas você ganhou extinção quando foi que você foi de Março 20... de 2018. Março de 2018. Quer dizer que em março de 2018 pra cá você tava limpa, então. Caramba, sua última prisão foi em que ano? 2016. 2016. Aí, quem? Tá. Okay. 17. Saí em janeiro de 2018, de vencido. Eu cumpri a pena integral. Todinha a minha pena. Onde que foi esse vídeo que você cumpriu? Eu fui para semi-aberto. Ah, semi-aberto. Eu fui. Semi Olha ah, só, eu fui presa em 2016. Apaixonada. Então, eu, eu, eu me recusava a ficar na cadeia até 2019. <laughs> Aí eu comecei a estudar o meu processo dentro da cadeia. Como eu comecei a estudar meu processo, eu descobri, tipo assim, eu vi que eu tinha um saldo, eu dei um carro para um advogado, o advogado pilando, safado, sem vergonha, sumiu. Minha irmã deu um pé na bunda dele, que ele era amante da minha irmã. Essa história de amante me deu um problema com a minha mãe. Não falo mais que a família inteira, porque eu contei no meu podcast que a minha irmã era amante do advogado. Nossa, meu Deus! Deu problema. É, deu. É minha problema. mãe entrou no meu YouTube, acabou com a minha raça. Quando as pessoas, no meu canal, né? Quando as pessoas irem assistir coisas que, eu, que acrescentassem na vida delas. Que eu era isso, que eu era aquilo. Acabou com a minha raça. Nossa Senhora. Caramba. Perdi a amizade com a família inteira. Porque, né? Minha mãe é manipuladora. Dá pra ver pela filha, né? Minha mãe é manipuladora. Então, ela manipulou todo mundo e eu não falo mais com ninguém. Por causa dessa história que eu fui contada do advogado. Então você quer dizer que a sua mãe não colocou um sétimo na prática igual você. É a mesma coisa. A diferença é que ela não, não faz nada de errado. Mas ela é manipuladora, mentirosa. Ela é tudo que você imaginar. Infelizmente, essa é a minha mãe. Tá bom. Não, pior que não. Sempre trabalhou. Sempre certinha. É que ela consegue manipular as pessoas pra fazer aquilo que ela quer. É, nesse sentido, é. Aí, beleza. Aí eu dei o, o carro pro advogado, aquele pilando safado sem assim, vergonha e sumiu. Você me deu abandonou. como pagamento. Dei como pagamento, eu tinha caso. dois carros. Quando eu fui presa, lembra que ele perguntou? Eu... Nossa, filha, eu tinha um monte de coisa quando eu fui presa. Eu tinha dois carros na garagem, eu tava comprando o um terceiro. E, era coisa para caramba. Você foi presa em casa? Não. Não. Fui na delegacia, né? para resolver o problema prisão. da moto na terceira. Aí o Ricardo falou. O policial, que eu não era quem eu tinha falado que era. E, e falou que... E falou que. Peraí, gente. Gente, me mandando presente. Presente pra gente, ninguém manda, né? Da outra vez eu ganhei. Aquela vez Sério? que eu vim gravar aqui. Sério, ganhei eu fiquei. Junto, não acredito, mas eu fiquei muito magoada, porque um monte de gente que é amigo meu que fica me ligando pra pedir é, orientação em processo, que fica me perturbando, não assistiu. Então eu fiquei indignada, nossa, que brava. E eu falo, é. eu falo mesmo, não tô nem aí. Acabou, fechei a, a, o escritório de orientação é, jurídica gratuita. Gratuita. Não, tô agora comprando, tô comprando. É, aí eu chamo a doutora, ela tem OAB, ela vai, eu vou, indico ela, a gente faz uma reunião, ela orienta. Ela é, pa ela, ela é ela é paga não ela ela tem OAB então ela vai cobrar eu quero a de graça as se pessoas não dão valor então que vá se lascar que vai pagar então é, não que né? quiser que pague que isso porque são pessoas que convivem comigo e conhecem a minha história e pessoas que não me conhecem mandaram mensagem para mim tipo dizendo até que tem vontade de ser amiga minha pelo, pelo meu jeito, pela minha história. E me oferece coisas que, tipo, quem, quem tá do meu lado deveria ser assim comigo, sabe? Aí o Ricardo... Eu falo que eu não posso ter amiga, porque senão o Ricardo quer comer as minhas amigas. Ele... Ô, oh, Márcia, eu já mudei de vida. Eu sou um outro homem. Eu falei, eu não sei. para melhor não arriscar, né? Falei pra ele. Mas eu melhor acho que, que é o que a gente tava conversando todo dia. Às vezes as pessoas não aceitam, né? Que você mudou de vida. Não. Que você pode é seguir fronda. outro caminho. Recentemente eu desmenti com a minha mãe. Eu mandei isso para a mãe, entenda, eu Mudei de vida, aceita isso. Eu casei, casei até no papel para me trocar meu nome, sabe? Não sei mais. Ninguém me conhecia por Márcia quaresma, só por Márcia Bernardes. Que esse quaresma é a maior desgraça na minha vida. Então, eu casei, tirei tudo. E eu o Ricardo ficar... que escolheu, é, o Ricardo que escolheu como que eu ia me chamar, porque eu falei para moça, tem como tirar tudo? <laughs> Aí ela falou, não, né? Um pelo menos um homem isso tem que deixar. É, então vou deixar só o da Silva E o restante peguei tudo do Ricardo. Então meu nome mudou inteiro. Por conta disso mesmo. Porque você vai lá no Google, digita meu nome. Aí quem não entende, aparece lá um milhão de coisas. E quem não me conhece. Aí você vai, tipo, com o meu nome de casada, não tem nada. Tem nada, nenhum processo, nenhuma pesquisa, nada. Então, agora em agosto mesmo, eu já vou tirar meus documentos com o meu nome de casada. E eu casei justamente por isso, eu me trocar o nome. Sim. começar literalmente uma vida nova. É. Quer deixar aquele nome no passado, só ali, né? Isso mesmo. E realmente, o Ricardo mudou, é uma boa pessoa, mas eu prefiro não arriscar, né? Melhor que essa amizade virtual. Eu, sou amigo, eu passo meu WhatsApp pra todo mundo, eu respondo todo mundo, converso com todo mundo. Mas na minha casa, andar assim comigo é muito raro. Porque eu falo, é, é melhor se prevenir, né? A gente não sabe, né? Da cabeça do, do ser humano. De e, e depois, Márcia, que você tiver com sua OAB, e você for. No Jesus. Amém. Se você for realmente uma advogada, você pretende ajudar Sim. as pessoas que, que realmente precisam? Sim, eu, eu já tento ajudar agora, né? Eu vou montar uma ONG, que eu não consegui ainda estruturar ela. Já tenho uma, uma advogada e tenho um advogado, mas ele me fez o favor de prestar prova para ser delegado ainda passou, eu falei pensei ele, você destruiu a minha vida, eu falei ele não ele vai ser mais da não vai, fazer parte não vai da ser um mais, mais advogado nem vai me ajudar, né, porque Entendi. vai virar delegado ele é muito gente boa, é o advogado de hoje, né, que é meu amigo e às vezes eu faço tarde pra ele também e ele, e ele ainda passou eu falei pra ele, falta mais alguma etapa? ele falou, falta oral e não sei o que lá eu falei, não, Jesus não vai passar eu pensei comigo, né? Porque perdeu um, um profissional excelente, super-humano, pra ter legado, velho. Mas pra ele vai ser bom, isso, né? Não, vai. pra ele é bom, estabilidade, né? Ele quer ser delegado, ele sempre quis. Ele Sim. passou da outra vez. Passou de primeira, mas aí eles cancelaram o concurso por. por... Ai, como se tivessem tipo, sabotado lá o concurso, sabe? Entendi. Aí ele teve. Aí ele perdeu, não quis fazer mais. Só que ele tinha passado pro outro estado. Aí agora ele tentou de novo. Mas agora é para São Paulo. Então, eu tenho esses dois. Só que, assim, tem causas que só eu vou entender. Ninguém mais vai entender. Só que tem um detalhe, você comentou comigo outro dia que você não queria ser criminalista. Não, né? eu quero ser do direito empresarial. Quero ser da área empresarial. Você quer deixar até de lado nessa parte é, do lado criminal. Só que tem uma área da, do, do direito criminal que eu quero ajudar, que é, que é a parte da execução da pena. Sim. Que, que é o okay. quê? Depois que o seu processo, que você começa a cumprir a sentença, vem os benefícios. Então, eu quero fazer parte dessa dessa, dessa área, dos benefícios. Tipo, aí, fazer o pedido de condicional, de semi-aberto, de RA. Aí a pessoa sai da cadeia. E quando ela sai da cadeia, é o momento que ela mais precisa de ajuda. Então é nessa parte que eu quero entrar. Que é onde ela quer arrumar um emprego, quer, tipo, recuperar o que ela perdeu. E maioria volta porque não tem seu amparo. E é muito difícil, né? A pessoa, principalmente, eu acho que arrumou um emprego. Eu mesma tinha um maravilhoso, descobri que era. foragida. Eu tinha uma não, mas no caso você tá foragida, né? E eu botei Aí... todos os documentos. Aí era... É outra coisa, mas, por exemplo, pra quem tem uma ficha criminal e vai procurar um emprego. Não e arruma. Não arruma. Rola o preconceito da pessoa. Com certeza. Mas você acha que isso não seria é, como eu posso dizer? Até com nós mesmos, vamos supor, se você tem um comércio, um negócio, uma empresa, e uma pessoa chega lá com uma ficha criminal, você acha que não rolaria também um preconceito da nossa parte, sem a gente querer? Mas tipo, acontece. Tempo mas pronto. aí eu pergunto pra vocês: vocês contratariam? Você contrataria, no caso, uma pessoa que Óbvio soubesse? Que não. Olha, é difícil falar, eu acredito que não. Ninguém contrata. A gente não pode ser hipócrita, né? Ninguém. Mas, contrata. Mas na verdade é isso mesmo. Ninguém Mas contrata. Qual, não. qual que seria, qual que seria então uma, uma solução para isso? Então é o, a, a solução seria a reabilitação criminal que não ser com dois anos que é, por exemplo eu Márcio que é uma coisa que ninguém entende eu já expliquei um milhão de vezes já busquei até no Código Penal para mostrar deu você ganhou a extinção da pena extinção de punibilidade. É, que é o sign que significa? A sua punição está extinta para a justiça. A justiça entende que você não deve mais nada, que você pode seguir sua vida. Depois de dois anos, você entra com um pedido na, va na vara de execução, de onde você assinava, e, e nesse pedido você pede para se reabilitar criminalmente. Que é o quê? É, os seus antecedentes eles são arquivados. E fica é, em sigilo. Ninguém tem acesso. Nem a polícia. Ou seja, se a pessoa arrumar um emprego e precisar tirar um... Tecido, é concurso. O... Eu mesmo eu vou poder prestar concurso. Porque eu tinha muita vontade de ser é, defensora pública. Porque no presídio eu vejo que, o, que os advogados lá, são sobrecarregados. Uma vez eu até falei com a advogada né, que tinha lá. Que eu tinha um, um, tipo uma estratégia para ajudar ela e não sobrecarregar tanto de processo. Só que faltava pouco tempo para mim ir embora, ela falou que não ia nem me inventar de fazer, porque eu não ia estar tá lá pra ajudar. a Deus. Não ia nem estar tá lá para ajudar ela. Tanto que quem fez a minha defesa, eu fiz sozinha, de dentro da cadeia, com uma folha de papel ao e uma caneta. E todos os pedidos que eu fiz foi aceito. Até o do semibétrico, que eu não pusei azeite, aceito, foi aceito. Tudo, a juíza me ouviu de boa. Me ouviu e ainda me falou. Que quando eu saísse para me investir, né, tipo, na, na carreira, em ser advogado que era meu maior sonho, porque eu sozinha dei conta de resolver tudo. Isso você já li alguns livros de direito já na época, já, ou não? Sim, assim, já lia... e eu tinha celular, né? Então eu ia pro Google. É... Então, <laughs> então nessa, nessa parada de você ser advogado, você ajudar as pessoas a terem uma nova oportunidade é, que no bem, mercado exemplo, de Eu não arma. Eu gosto muito de arma. O meu marido gosta mais. Só que eu só gosto de um tipo de arma, que é uma arma específica. E eu já já, já não, não no mundo do crime, mas em 2018 mesmo eu fui num clube de tiro. E eu não podia me associar no clube de tiro, porque eu tinha descendentes. Só que eu não sabia que estava transitado julgado e que não aparecia ainda. Transitado julgado, não, que eu já tinha ganhado a extinção. Eu não sabia. Mas eu sabia que eu estava respondendo um. Então eu não me associei. Só entrei lá como acompanhante. E atirei que eu gosto daquela arma. 12. E eu, eu tenho vontade de ter o CR, né? Que é o. aquela autorização. Pra Sim. me secar aqui, né? eu morro de vontade porque eu gosto bastante mas eu só gosto de uma arma específica e eu achava que eu nunca na minha vida ia poder ser pelo fato de ter antecedentes aí eu descubro que com a reabilitação eu não vou ter antecedentes eu posso de entrada tanto no porte como no posse porque hoje em dia quando você é advogado a lei mudou você tem uma certa facilidade no porte e como uhum. cara que eu tenho direito à posse mas não porte mas sim posse então eu posso comprar a arma que eu quiser e tudo mais e isso eu vou fazer, assim que eu Que der extinto a minha pena, que eu entrar com a Reabilitação, eu vou fazer Então, eu vou ser, eu sou uma ex-presidiária Só, mas eu vou ser advogada E ainda você ser caque E quem tem vontade de ser tudo isso e nunca ficou preso Não pode ser, me ataca, me critica Me diminui Me põe mas pra não é baixo não, não é que não pode ser, porque não quer às vezes, né não, às vezes não quer. Não é que não quer, é que não pode mesmo. Porque não é uma coisa que é barata, mas eu tô lutando para isso, trabalhando pra isso. É, trabalhando não pra não isso. é na questão nem de ser barato, é a questão de você ir atrás e. É, e, que nem, e, por exemplo, né? o, o, tem clube que cobra. Que, a gente foi num clube uma vez, um de madrugada, era 8 mil pra você se associar. Em compensação tem um ali que é 500. 500. Reais. É, então, tipo, as pessoas não procuram. Elas são carentes de informação, elas não procuram. Aí encontra alguém que procura, aí acham. Entendi. Então, pra você ser um macaco, você tem que estar com a sua... Com a minha reabilitação. E eu vou pedir o porte. E eu vou pedir o porte. Ai, eu amo 12. Nossa, que arma você é linda é do... de São mal. dois anos, né? É, então... tem que aguardar oh. dois anos. E será dois que a anos. maioria das pessoas não sabem disso? Ninguém quase sabe. Tanto que muita... eu conheço muita gente, né? eu tenho um Facebook que ele tem mil... Tava em mil... 1138 mulheres, que já são todas que já ficaram presas. E a maioria lá não sabe disso. E eu, eu, Marcia, quando eu tiver caminhão a esse esse é um projeto meu. E eu vou... E, o tanto de mulher assim que eu puder. Já ficou presa? Tem quanto tempo? Vamos fazer sua reabilitação? Eu vou fazer. Porque e, nem muita gente que nem sonha com isso. Acha que tipo ficou presa, a vida acabou e não. Entendeu? Então esses eu vou fazer de graça mesmo. Não vou comprar. Ou seja, quando a pessoa for lá puxar um antecedente criminal para Tem antecedente, negro, quer trabalhar, quer mudar de vida? Vem cá que eu vou te ajudar. Mas não vai aparecer que ela tem uma ficha criminal. Não, Não aparece. Ali. realmente seria a ser única solução. E antigamente, é, você só podia, dar, é, só podia dar extinto a sua pena, você entrar com a extinção de punibilidade, né, que, é, que é a extinção da pena, quando você pagasse é, o que você estivesse devendo, que é dinheiro. Que a multa ela vem em, dividida em, em dinheiro, em salários mínimos. Uhum. E quando você pagava. Aí, em novembro do ano passado, o Tribunal de Justiça entendeu que não. Você saiu, você não tem que pagar. Porque. Como que você vai arrumar emprego? Como que você vai resolver a sua vida se você ainda tiver devendo? Entendeu? Se você não puder tirar os seus antecedentes. Sim. Então eles mudaram só em novembro do ano passado esse entendimento. Então você não precisa mais pagar. Eu tenho um blog também. Chama marçabernardsaj.com.br. Lá eu coloco essas atualizações de lei. É porque para o governo é interessante fazer isso. Porque se ele der essa oportunidade para a pessoa voltar para mercado de trabalho, a pessoa não vai reincidir no crime. E tem muito... Nossa né? O nível de reincidência é muito grande E em áreas do próprio Estado, será? Será que tipo ah, tá não tinha... Ah, Estado não ajuda em nada Não sei, qualquer emprego que seja do Estado Será que não... Num... Como assim, tipo, que tipo de emprego você fala? A pessoa trabalhar pro, pro Estado, no caso? É, pro Estado Foi Não Não mas você fala que, no caso. Ah, do... tipo assim, uma facilidade para um concurso ou alguma coisa. Sei lá, vai, um lugar. É. Um <laughs> Ricardo tá assistindo? Não, mas é que você pode fazer o um concurso público. Não, não pode, posso. mas eu digo uma facilidade. Ah, tipo não. do não. governo pegar e falar, é. assim, olha, você é um ex-presidiário. Não tá Tipo, entendi. eu vou te dar uma vaga, sei lá, de gari, um exemplo, né? não oh, um existe isso não, Acorda, meu filho. Brasil. Não, não, mas não. seria uma. Não, tipo, Nossa, eu entendi. Que... É como se fosse, tipo, o cara saiu da cadeia. Porque o cara dificilmente eu vai conseguir emprego de isso. imediato. Então, mas eu, assim, só pra me entender, o cara saiu da cadeia e, tipo, ele tem um encaminhamento e ele pro tá... emprego. Crevente. Dentro do ah, próprio ó. estado, entendeu? Fala... Okay. Oh, tá vendo? Ele me apoia. Ou agora. tem tipo empresas parceiras que contratam? É, foi... que, por exemplo, o governo vai dar uma isenção de imposto, impostos pra empresa pra empresa fazer essa parceria. Isso existe, você sabia? Ah, Mas ninguém que... faz. Mas isso hum... existe. Ó, é, oh, te exemplo um exemplo: tem, tem, tem pessoas que já que sabem dessa brecha dos impostos e vão pra dentro do presídio levar a empresa. Como assim? Essas bolas de futebol pênalti. Quem faz é dentro da cadeia. A pênalti? Vela. Aham. Uhum, essa vela, Regina, dentro da cadeia. Sacolinha da Natura, dentro da cadeia. Chuveiro Lorenzetti, dentro da Aí, cadeia. Como são os presos recebem um salário normal. salário mínimo. Você recebe um salário mínimo, um mínimo para. Aí o que, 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 que a, o presídio faz? <coughs> tira uma parte do seu salário pra, pra uma poupança que eles fazem pro preso. Tem mulher lá, que, que eu era da faxina, né? Sempre fui envolvendo essas coisas. E eu entregava, as, eu ajudava a, a presa que era responsável pelo hall de visita a entregar as folhas de pecúlio. Tinha presa lá com 30 mil. Com 30 mil o quê? Dinha? 30 mil reais. Que trabalhando? E ela saiu com 70 reais. Caramba, 30 mil reais. 30 mil. Mas já tava há bastante tempo. Também, tava né? Tinha uma lá que ela se chama Branca. É, o nome dela é Ivonette. Ela é ex-PCC. Na dela tinha quase isso. Quase 30 mil. Ela não fazia nada, ela era da faxina, então ela ganhava, mas não gastava a folha dela. Ah, ela entendi. Ela então, esse negócio que... Preso não trabalha no Brasil. É verdade. verdade. A mais pura verdade. Não trabalha? Não, porque não tem emprego. São poucas empresas. Ah, tá. Entendi. A cadeia masculina? Quase não tem. Você acha que se as cadeias fossem privatizadas, é, é, seria um caminho bom? Porque nos Estados Unidos é privatizado as cadeias, né? Seria. Então o que acontece? A cadeia X é entrega uma empresa X que vai administrar aquela penitenciária, que vai gerar emprego, trabalho e etc. Entendeu? Coloca aí o link aí que estão pedindo o link do canal, do... ah, ok, né? Só que, é que aí... Que só que aí a, é, a, e o estado fica onde aí no caso então? Então, só que o estado ele paga um, um, um dinheiro para essa, essa empresa. Ó, oh, só para você entender, a série Orange is the New Black relata muito bem isso. Porque é o que acontece? Você sabe que em Fatos Reais, né, um livro do amigo que Eu tô fascinado dessa série. Muito, muito top. E como que funciona? Então, que vamos como. por lá. O governo, ele pega e entrega essa empresa aqui, essa, essa cadeia pra você, olha. Você não vai. Espera um pouquinho. E a Chiro, você tem olha ainda. Não, meu filho, eu não vendo mais droga. Desculpa. São nóia. <laughs> eu não vendo mais. É a droga, do vai tempo. na biqueira. Não tenho mais, não mexo mais com essas coisas. É. Aí o que acontece? Eu entrego a cadeia pra você. Você é uma empresa, você vai tomar conta dessa cadeia. Certo? E eu vou te pagar. O governo vai te pagar uma boa quantia para você fazer isso. Só que a série relata uma coisa que é a realidade: como a empresa ela recebe um dinheiro, então ela quer lucro. Então o que acontece? Numa penitenciária, onde, um, um exemplo, era é para 100 detentos, eles vão colocar 300. Em vez tipo, de ter uma beliche, é uma triliche. Pra caber mais um em cima. Entendeu? Porque quanto mais preso eles estiver, mais eles recebem do governo. Isso é por preço. Valor por. É. Isso nos Estados Unidos. Isso nos Estados Unidos. Entendeu? Aí o que acontece? Todo o trabalho da cadeia é feito pelos detentos. Então dá pra você dizer que o sistema não funciona. Lá funciona bem. Mas você tá dizendo que as empresas por interesse. Então, é, só que lá o que acontece? Por ser mais... uma cadeia privatizada, a segurança é muito melhor do que no Brasil. E muito mais organizado. Por mais que esteja acima da capacidade, não tem preço dormindo no chão. Eles ainda conseguem fazer de uma Exatamente, forma que o preço ainda tem ao mínimo que básico, fique organizado. Né? Exatamente. Aí eles colocam, eles fazem <laughs> o preço trabalhar pra tudo, cara. Dentro Ele da é própria assim. prisão. Dentro da cadeia. Ele é assim. Que Ele eles é trabalham assim. pra prisão. Serviço Ou é de empresas? Dentro, que vão lá dentro. dentro da prisão. E tem, e tem empresas que vivem lá dentro. Tipo, que fabrica, vamos por um exemplo, Andery. Calcinha, essas paradas, Fabricado lá dentro? É. Entendi. Urso. O ursinho tá é, também. essas paradas. Mas do mesmo jeito que a Marcia relatou que os funcionários da, da prisão é, são a porta de entrada para celular, droga, etc. Lá nos Estados Unidos é a mesma coisa. Tem como... Não, a, a, da mesma forma que chega aqui no Brasil, chega lá. Funcionário leva celular, leva droga. Pessoas. Leva de tudo. 19.4 é. Marcia, Posso fazer pergunta polêmica? Pode, se eu vou responder, eu já não sei. Só você me dá outra coca, nós né? podemos negociar. Né? Pega uma coquinha lá. Você, agora, você é mais detente. Não tô lésbica. É não, isso? Não, você não, eu sei que você não é lésbica. <laughs> que, é isso que eu mais escuto. Mas... Você virou lésbica? Eu vou, não, eu vou te fazer uma pergunta depois é, a respeito disso, mas deixa eu perguntar primeiro. Você, hoje você é uma mulher da lei, porque você é uma advogada, então você é da lei. Não sou advogada ainda. É, vai ser advogada. Falta tá, no pouquinho. No Brasil, você concorda e acha que funciona duas coisas. Prisão perpétua e pena de morte. Você acha que funcionaria? Pena de morte só pra pedófilo. que Eu acho que é o, o pior estuprador. Que é o pior crime que existe. E você acha que vamos por um cara que é um latrocínio. O cara ele vai te assaltar e mata a sua filha. Depende do... Você acha que ele não merecia uma Depende das de morte? Atenu... Não, depende das atenuantes para cometer o crime. dá te dar um exemplo. Se falou de polêmica, faz de polêmica. Você viu um caso dos caras que mataram o filho de um boliviano de 5 anos de idade? Aqui no Brasil, isso? Foi. Ah, já tem uns dois anos, isso já não Sim, tem? Você lembra? Eu lembro disso daí. Tá. O cara matou a criança no colo do pai, a criança pediu: não me mata, não me mata, o cara deu um tiro na cabeça da criança, certo? Matou a criança. Certo. A justiça resolveu? Não, o PCC que resolveu, entrou pra dentro da cadeia O cara na rua, mataram um Foi atrás desse cara Nem o PCC aceitou o que aconteceu Porque tem certos tipos de crime que nem o próprio crime aceita Vou te dar dois exemplos Esse é um, o outro é pior ainda Aí o, o, o que, que o PCC fez Quando ele entrou pra dentro da cadeia Espancou os dois a noite inteira Tem um podcast de um cara que conta isso Estudou é, E também os jornais Espancou os caras a noite inteira Depois pegou água com cocaína E deu pra eles beberem a família tá processando o Estado. Porque o cara se entregou pra polícia pra ficar vivo. Mas o crime não perdoou o que ele fez. Ele tirou na cabeça de uma criança. Cinco anos de idade. Atirou ele mere... ele... Foi, roubar, foi roubar e matou que criança chorou. Ele não merecia? Ele tá. merecia morrer? Mas vamos, vamos esquecer um pouco as facções não, de lado. Escuta, Sim, ele não merecia, merecia morrer? morrer. É uhum. Uma é a pergunta que você me fez? Que foi tipo... Ele tá no... Se fosse lei, ele merecia a pena de morte, é, com certeza. Vamos, vamos deixar de lado, então, as facções. Vamos supor. que... é então, eu então, tô falando da lei, mesmo. Vamos supor, sim, você é a favor que. Exi... Neste caso. Pena de morte. Você me perguntou? Eu tô querendo dizer, neste caso. Tipo assim, neste caso, <laughs> ele merecia a pena de morte. Que foi o que ele recebeu, não da justiça, mas da facção. Mas, mas, em que mas caso ele não, merecia. Então, numa situação de latrocínio. Ah, meu amigo, que Deus o tem em bom lugar, né? O Reinaldo. Ele foi roubar. Só que na hora que, que ele foi roubar, o, ele foi roubar uma Kombi de chocolate em 2004. Ele foi roubar uma Kombi de chocolate. Na hora que ele foi roubar, a arma disparou. Porque o cara veio para tomar a arma dele. A arma disparou e o cara morreu. Certo? Ele não matou o cara. O cara veio para tomar dele. Ele, tipo, brigando, sabe? Quando você vai roubar e a pessoa enfrenta o um assaltante. Ele em luta corporal a arma disparou no cara, porque tava engatilhado, na certo? Na vítima. Tava engatilhado para atirar. Porque ele, quando você vai... Essa é a diferença, do traficante para um assaltante. Ele foi... Mesmo assim, ele respondeu, né? Por atrocínio. Passou muitos anos na cadeia. Quando saiu, morreu no acidente de moto. Ele merecia pena de morte? Não. Porque ele não ia matar o cara, ele não matou. Mas não, ele merecia... É... Ele, um ele merecia bom bom tempo, a cadeia. Um bom tempo de... Só que que... Ele ficou, mas não a pena de morte, porque ele não foi pra tirar Só a, a história, vida do cara. Só que essa é a história que ele, ele pode ter contado pra todo mundo que a arma disparou. Mas ele pode ter tirado, Principalmente. também. Não, tinha mais gente com ele, né? Aquele Isso caso foi de... falado em audiência, <laughs> tudo. Você viu aquele caso daquele menino que, recentemente, que tava com a namorada e... O cara foi roubar o celular dele. Matou o cara. E ele foi para cima do, do cara e ele. O cara tirou. O que, que você acha desse caso? Que o cara reagiu, só que o cara matou co covardemente o menino. Você acha que. Ele, ele merece a de morte. Merecia de morte. Por isso que eu tô falando. Existem casos. Então, em o casos. toque daí entra no mesmo caso do seu amigo, porque. Ele não merecia. Não é, Esse... que ele é amigo, não. Porque... porque teve luta corporal. Os próprios caras que tava. Foi um assalto grande, não foi um assalto tipo de, de rua, assim, foi um assalto grande. Os próprios caras que tava junto pra roubar ajudou a, a separar, porque eles foram pra roubar, eles foram pra matar. Entendeu? E o cara reagiu, que era o um motorista da Kombi. Que é de uma marca de chocolate aí bem famosa. Era o um motorista da Kombi e morreu. Então, mas não é o mesmo caso, porque. No meu ponto de vista, o cara não. Kombi depende do teu... da corporal. Sim. E o cara do celular também do cara. Mas esse é o meu. Então, mas o cara. Aí esse ele atirou sem querer ou um é um intencional. É. No teu Entendeu? caso você tá falando que foi tipo. Foi um, um acidente. acidente né? Nesse caso foi sei. intencional. Então, no meu ponto no de seu vista. Caso, no desse meu rapaz, ponto de vista. Foi, tiros? foi um. Um só, só mas foi tá. fatal. Um certo. exemplo. O outro foi vários tiros. Então, já foi intencional. Mas eu acho que uma pessoa sai pra assaltar algum lugar, ou ela vai. Tá, ela vai então, Marça, só que tá. tem. Depende, assim, ó, não tem como a gente é, ah. deduzir, nem afirmar o que vai acontecer, porque só, quem sabe... só quando eles, quem vai sair pra roubar, que sabe o que, o, tipo assim, o que vai acontecer, entendeu? Na verdade, ó, eles, eles sabe, entre né? eles. Passado, eu quase fiz assassado, né? O cara parou na... Mas... Ah, Sim, cara, passou. Olha aí. Parece eu, gente. Que mongo do cara, né, mano? Aí só Se eu sou bandido, eu tinha te ah, dado tá um pau, velho. <laughs> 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 não, eu já vi do cara olhar o celular, senhora. Não, não, pode ir embora. Então, só que tem, tem um outro caso, Marça, aqui, que, que eu, eu interpreto de outra forma. Ele falou... Então, mandei trabalhar. Vai roubar? isso ainda? Falou vagabundo, por que você não vai? Olha, deixa eu falar? Falar. Esses casos, assim, eu nem gosto de comentar, porque quando você sai para roubar, eles eles decidem entre eles. Quem tá saindo para roubar. Se você vai matar, se você não vai, se você vai judiar da vítima, se você não vai, é conversado entre eles. Então, não dá para me pegar um caso e julgar. Só que tem um detalhe. Eu, eu falo desse do meu amigo Reinaldo, porque eu conhecia ele, ele morava em palireiros. Eu conheci os caras da quadrilha dele. Tanto que eu ganhava muito chocolate que ele me dava. Que Eles roubavam muito essa marca aí de chocolate. Então a empresa já tava avisado que eles roubavam muito. Eles tinham muita encomenda disso daí, né? Principalmente pra favela em época de Dia das Crianças. Então eles roubavam muito. Então eles não saíam para matar. Diferente de pessoas, que nem esse caso que eu te contei do cara que atirou na cabeça do menino. Eles saíram para matar. Tá Porque assim. Eles não estavam com arma de brinquedo, estavam com arma de verdade. Tanto que eles mataram. Então não tem como eu julgar. O crime do, do próximo. Não tem como, tipo, eu responder pra você com exatidão o que aconteceu, o que não aconteceu, saiu pra matar, saiu, pra roubar. Eu nem gosto de criticar o crime de ninguém, porque eu não sei realmente o que aconteceu, entendeu? Então eu prefiro nem opinar. Então, tem, tem um detalhe, porque ele, assim, tudo bem, o cara ele, ele matou o cara da Kombi, que certamente era um trabalhador, era um coitado, e acabou perdendo a vida por conta de um assalto. Aí vamos supor assim: esse, esse cara ele vai preso. Aí ele fica um tempo na cadeia, cumpre a pena que ele tem que cumprir, aí ele sai pra rua. Não tô dizendo que é o caso desse rapaz, mas um outro caso. Ele sai pra rua e ele comete o mesmo crime, que é o que a gente vê que tem muitos hoje aí, comete o mesmo crime, mata outra pessoa, volta para dentro da cadeia, e às vezes ele sai da cadeia de novo e volta a cometer crimes. Então vamos supor assim: tá, é, se você não é a favor da pena de morte na primeira vez que o cara faz uma coisa dessa, e na segunda vez. Essa pessoa não passa a se tornar um perigo total pra sociedade? Não tenho como opinar sobre isso. Porque, assim, um então, exemplo. eu não sei. Porque, tipo, não tem aqui, como, tipo assim, eu julgar ter, um crime, se eu não sei Você prendeu o cara, você prendeu o cara. pelo um latocínio. Eu já entendi, mas eu não tenho como opinar. Agora, você pode me perguntar três vezes, a mesma coisa cara, que eu vou te responder. O cara, ele sai da cadeia, cumpre a pena dele lá, ele sai da cadeia, ele comete um outro raciocínio, um outro roubo. Tá? Ele... Eu tô te dando a minha opinião. A minha opinião. Que a lei no Brasil hoje não funciona. Pra mim, era duas coisas. Pode fazer uma pergunta. Um cidadão desse. Só deixa eu, eu terminar <laughs> o meu pensamento. para mim, duas coisas com um cidadão desse. Ou o cara, ele tinha que encarar uma prisão perpétua. Tá? Que é uma coisa que a gente no Brasil hoje não tem. Porque, realmente, eu concordo plenamente, Marcia que a pessoa, todo mundo tem o direito de mudar de vida. Sabe? Você tá aqui, você é um exemplo hoje. Mas eu acho que quando a pessoa tira a vida de outra pessoa. E torna a repetir isso depois de um tempo. Acaba se tornando um perigo para a sociedade. Então, uma pessoa dessa merece o quê? Na minha opinião. Ou uma prisão perpétua. Falar, cara, você pegou 500 anos. Você vai cumprir seus 500 anos aqui dentro. Quem eu sou a favor da mas... Entendeu? Ou então... Mas tem um problema nisso, você é sabe, né? Qual que é o problema? O investificativo... Investi... <laughs> investivo... Como fala, mano? No Brasil... Será que é bom o suficiente para realmente condenar uma pessoa de verdade? Provar que a pessoa ela. Tem uma moça que falou o crime. assim, ó. A Silvana falou aqui, ó. Não, cara, teria mas... que ter pena de morte, pois perdi um filho por latrocínio, um roubo ah. de um celular. Então, sim. Só então, que você tem agora que. Agora tô... você veja bem, eu não sei Isso. se ela tá... ela tá me escutando. Tá, tudo que você fala tô ouvindo? Silvana. É, Silvana Santos. Eu aposto, Silvana, que os direitos humanos defende. O Canalha que matou o seu filho. Aí a Mas eu, eu sei que os direitos humanos Calma aí, nunca a foi na casa dessa mãe. Não mesmo. A Gimilane falou assim, ó. Todo mundo tem direito. Desde que não tire a vida de ninguém. Matou, tem que morrer. Porque eu te tipo, tipo, faço uma pergunta, por exemplo, você mata alguém, um bandido, numa briga aí e tal, você matou o bandido. E se no caso quiserem te. te. como se fala? Nossa, que triste, o né? O filho morreu por causa de um celular, cara. Então, não, não. No caso, quiser... quiserem te acusar de ter matado... Esse... A família do bandido quiser te acusar. Você tá e você um celular, não conseguiu né? provar que você tava se defendendo, no eu caso. Eu um monte de perguntas aqui por causa dessa história. Ah, mas aí, no caso, é uma outra situação. Não, o que eu tô te falando, que é, é... muito mais complexo a... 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 É uma outra situação, porque... O, o que eu quis dizer aqui é antes foi o quê? É, foi como a gente teve aqui na ela falou aqui ó só uma mãe ah Silvana só uma mãe que perde um filho sabe como é a dor imagino Me matar meu filho nem sei o que eu faço então a gente até teve aqui semana passada um soldado da rota né que participou de um podcast com a eu gente vi. e ele falou explicitamente que o crime compensa no Brasil não sei ele Qual crime, ele... ele falou em questão disso cada ele comete um crime ele cumpre lá um que é um tanto que a sua pena e, e volta a cometer os mesmos crimes. Entendeu? Gente, eu mas eu tem... fui Eu três vezes, eu vendi Nossa. droga duas vezes, mas não tirei a vida de ninguém. Mas será é que a droga que eu vendi não tirou a vida de alguém? Exatamente. Só que Uma daí... vez eu recebi o um SEDEX na cadeia, a funcionária virou pra mim e falou assim: qual que é o seu crime? Eu falei: tráfico. Você tá recebendo um SEDEX desse? Eu falei: eu tenho família, né? Falei pra ela, e ela: se um dia alguém for vender droga pro seu filho, igual você vendeu pro filho dos outros. Ah, me falou isso? É, então. Na hora que eu fui receber o meu Sedex. E eu falei assim pra ela. Não tem. Eu não morri ainda pra chegar a hora do meu julgamento. Mas eu me pergunto às vezes. Quando eu vejo aquele pessoal que usa muito crack, eu falo, gente, será que eu já matei? A droga que eu vendi já matou alguém? Eu me pergunto isso. Só que tem uma diferença. Só que eu tenho consciência. É, é, tem uma diferença do cara que ele, ele comete crime totalmente covarde. De uma forma covarde. Entendeu? Então eu acho que esse cara... Eu volto a bater na tecla. Esse cara não tem direito... Se Posso fazer uma pergunta agora? Deixa te fazer uma pergunta. É, Susana Hitchtoff. Ela tinha uma amiga na cadeia. A Susana Hitchtoff era extremamente manipuladora. Isso que eu tô te contando tem um livro e tem um podcast de um cara que eu sigo, que eu não lembro o nome dele agora, que ele fala muito de crime polêmico. E ele foi estudar essa família, e a Susana Hitchtoff era amiga, virou amiga dessa mulher. Sim. Ela ganhou direito ao semi-aberto, mas ela não tinha um endereço fixo. E o irmão dessa menina gostou dela. E ela acabou se envolvendo com o irmão dela para ter o um endereço. E essa mulher era a melhor amiga dela. Qual era o crime dessa mulher? Pedofilia. Onde que essa mulher estava presa? Em Tremembé. Que nenhum presídio aceita ela. Por estudar qual crime ela tinha cometido. Ela pegou duas crianças e embebedou essas duas crianças. Deixou essas duas crianças bêbadas. Mas a terceira criança, que era o filho dela, ela poupou. Isso a mulher fez isso. Isso. Eu vou te perguntar ainda se essa mulher, que que essa mulher merece? Ela merece morrer? Sim. Ou viver. Aí ela foi embebedou as duas crianças e chamou o marido dela, que ela lutava boxe, o marido também, e o parceiro do amigo dela, um negão, grandão, bem fortão. Pra abusar dessas duas crianças. Chegou na vez do negão, ele falou para ele para ela que não tinha condições dele é, cometer o ato, porque a criança era muito pequena. E ela falou: não, peraí que eu vou ajeitar ela que dá. E ela filmou. Ela fazia parte de um grupo de pedófilo. Ela colocou a filmagem no grupo de pedófilo. Quem denunciou ela? Os próprios pedófilos. Porque era muito grave o que ela fez. A criança era muito pequeno, o homem muito grande. E aí, por aí você imagina o que deve ter acontecido ali. E colocou. Ela foi presa. O que, que ela mereceu? Eu só não consigo entender. Eu só não consigo entender como que um grupo de pedofilia classifica. Porque não aceitou o que ela eu, fez. Não, mas eu não entendo como um grupo de pedofilia classifica se é grave ou não. Pedofilia é pedofilia. Eles, eles entendem. Ah, não classifica os crimes. Não, não, não. Eu que vou... eu, vou... eu, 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 eu entendi deles, assim, o que ela fez foi tão estupro, grave. Né? Foi tão grave que, assim, até para <laughs> ética que eles têm entre eles, pedófilos têm entre eles, foi demais. você <laughs> imaginar como o bárbaro é foi um esse um crime. Foi um estupro. É, né? foi um estupro, é. né? Estupro, né? É... Você imagina o quanto grave foi. Então quer dizer que se fosse um. Quem denunciou ela? Calma. A gente não tá julgando o crime, mas sim a mulher. Sim. Quem denunciou ela foi os próprios pedófilos. E ela foi presa, foi pro presídio, quase foi linchada pela cidade, foi pro presídio e tava lá de boa. O que, que ela merecia? Ela merecia é... perpétua ou pena de morte? Olha, não, é, só deixa. Ela eu, eu, merece. Eu acho que é Nossa, muito. Eu, não, eu, não creme, eu né? acho que é muito porque complicado. Tá eu, eu, é acho é muito com, eu acho que é muito complicado um grupo hum. de, de pedofilia. Eu vou, eu, Mas não é o eu, grupo, não, é a não, mulher. Eu grupo eu te, mulher. Eu vou te responder essa pergunta. Eu vou te responder essa pergunta partindo é da grave. minha opinião. É porque é grave Eu pensa. só acho muito bizarro e ridículo um grupo de pedofilia ter ética entre eles entre eles tá isso aí é uma coisa do satanás porque pelo amor de Deus não existe você... eu não gosto pedófilo já fui usada mas eu tô te dizendo assim que eu foi vou, tão eu vou bárbaro dizer, eu crime vou dizer, não, então. foi tão bárbaro que eles agora o que, o que que ficou isso como bárbaro o tamanho do cara e se fosse um outro tipo de de homem é, eu não entendo isso mas tudo bem agora o que acontece você acha que uma mulher dessa ela é um ser humano é um monstro, mas nem né? a mulher. Então, e o um cara? E, um e, cara né? e, e o que que acontece? Dois. E o que que você esse vai fazer cara com, cara. com essas pessoas? Um era o marido dela. Porque quem comete Nossa, esse, esse tipo de crime são pessoas que são, são doentes mentais que não, não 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 é não não tô falando de doente mental no bom sentido científico. Não do é doença isso, isso daí. Eu tô falando que a pessoa é uma pessoa. Isso é o demônio, que tá uma costura, mente de Como que, que a que gente é. vai pegar uma pessoa dessa? e vai socializá-la de novo, não, na sociedade. Não tem como. Não tem como. Então o que que você tem que fazer com uma pessoa dessa? Pena, Que perpétuo. tem muito um bárbaro. Não. Perpétuo. É perpétuo. De Deixa te falar, você não sabe como ver, sofre na cadeia, meu filho. <laughs> você não tem noção. Eu entendo. Morreu, já era. Ou vai pro inferno, então, ou vai pro céu, ou vai pra além. Exatamente. Agora vivo, não. Agora alma. Tem, um detalhe, tem um detalhe. Vivo, você vai viver todos tem, os tem dias um ali dentro, sabendo que você não vai sair dali. Tem um detalhe. Porque você vai morrer ali dentro sozinho. Tem que ser uma que você muito, pode, muito você pode pesquisar, o que eu vou te falar aqui, que pedofilia dá muito dinheiro. Eu sei disso. Entendeu? Então, quem participa disso são pessoas que realmente gostam disso, porque por mais que uma pessoa normal goste de dinheiro, ela jamais vai se sujeitar a uma situação dessa. Então, se essa pessoa volta para a rua, ela vai voltar a cometer esse tipo de crime. Então, ou é prisão perpétua, que é a mesma coisa, que acho que é até mais sofrido a pessoa morrer Exatamente. aos poucos dentro da cadeia, mas tem que ser uma é, conviver, é o conviver, não tá vendo só sozinha no porque lugar? Até mesmo Deixa nos Estados Unidos. Uma, uma porcentagem das pessoas que ganham prisão perpétua tentam suicídio ao longo do tempo porque não aguentam a pressão. Então eu acho que para um crime desse, ou eu seria a pena de morte, ou então a prisão e perpétua. E perpétua seguida de. <laughs> não perpétua, mas e uma condenação seguida de morte, tipo ah, Você vai ficar 10 anos preso mas lá é mais assim mais Porque assim, é, é pior, funcionar. porque vai chegar ali a pessoa vai contando os dias Vai ficar sofrendo. Vai contar o dia pra né? receber é. a morte logo, né? É. Tipo, fazer a pessoa então, sofrer ali um tempo De certa e forma, materno. Márcia, eu acho que no Brasil a lei não funciona. Porque tem, tem dois detalhes que eu acho que, olha... Olha, isso aí é muito, compl deixa, muito complexo. Deixa eu te falar o que, que eu acho. Porque tem dois casos que eu acho que a lei não funciona. Uma, porque o Estado, ele é enfraquecido em, em, em questão de investigação. Porque eu, eu vou te falar uma coisa para você de um caso, não sei se você viu. De um, de um rapaz de bem, um cara trabalhador que foi parado numa blitz... E não sei qual foi o motivo. A polícia plantou droga no carro do cara. Eu vi aqui em São Bernardo isso. Então foi aqui no ABC mesmo. Aí, Graças ao porteiro. Olha, cara olha o cara foi inocentado. Olha o que, que aconteceu. O cara ele foi preso. Ele foi esculachado. Beleza. Humilhado, passou vergonha. Chegou lá e falou que a droga não era dele. Assim, houve uma investigação para saber se a droga não era dele realmente? Não, não houve essa investigação. Graças a quem ele foi, foi comprovado depois do caso ter passado uma situação dentro de cadeia que ele era inocente. A câmera de um prédio, porque entregado a gravação, um, um, um porteiro viu. Então, O porteiro, então, porteiro procurou a família? Então, eu acho que a investigação, isso tá se dando apenas um caso dentro de porque milhares mas foi que eu te falei. Do cara lá que da, então, da morte a, de... a investigação ela é fraca no Brasil, mas uma é morte... Par, ela é fraca. Polícia aí o que acontece? Ele. Vamos supor que o esse. O caráter caso... da polícia falou que falhou, Vamos aí. supor é? que esse caso fosse um caso, tipo, de uma mulher é, enfurecida com seu marido, de certa forma forjasse, o marido abusou da sua filha, alguma coisa do tipo, para ferrar a vida do cara. Que tem que casos, o que acontece? Aí esse cara, ele vai ser condenado, ele vai se lascar, porque que ele vai tem ter. Tem muito que... isso. E qual é a investigação, sabe, que parte disso? Porque para você abusar de uma criança, você não precisa necessariamente é, cometer um ato ali, assim, é, no caso assim, de penetração, essas coisas, né? Você sabe disso. De... Mas, mas eu não tô te entendendo. <laughs> aí, aí no caso, você... Ou seja, você o, ca... é o cara... Você é contra o favor, então, hoje. Eu tô dizendo que no Brasil não funcionaria, não funcionaria nem prisão perpétua e nem pena de morte Sim. se... A, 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 as, a, as, as autoridades, autoridades os órgãos competentes. Com o governo com com que tem. Não com se os, a... os políticos que vão falar de... <laughs> e, e eu acho que o pior a pior quadrilha está no, no STJ. Nossa. A pior. Supremo Tribunal, Tribunal de Justiça. Mal deles. Eu falo. A eu pior tá lá. Lá, então... Em compensação, o STF me ajudou. O ministro falou: não, já era Estado, eles perderam o tempo de punir ela. Esquece ela. E me deu a extinção. O STF, né? Que é federal. Bom, eu acho que no Brasil, antes de a gente pensar em perpétua e morte, a gente tinha pensar em aumentar as penas, principalmente, para esses crimes hediondos. Mas tem benefício, não... Num... Então, tinha que aumentar. Não podia claro, a pessoa ter esses benefícios para crime hediondo. Estupro, pedofilia, é latrocínio eu só não eu, eu nem pro latrocínio eu só eu só eu só só <laughs> a favor para estupro e, e pedofilia ou como se fala aquelas mortes que não tem Deixa eu falar hein? joga um estuprador no meio da cadeia pra você vê os cara mata pega o um cabo de vassoura Sim, só o rabo dele e já era jogar, tem um estuprador. país é, não é a Índia eu esqueci o nome do país quando eles, o, o pedófilo é preso, eles colocam. Nem sei se pode falar isso de mora dessa. Eu vi isso na faculdade. Eles colocam o pedófilo em cima de um pedaço de pau, assim. E ele desce. E morra, Nossa. Pena de morte. Em praça pública. Mas quem cumpre esse papel? O é o Estado. governo? É o, é o Estado. É o Estado? É o Estado? Eu esqueci o um nome, gente, né? <laughs> Acho que era a Índia mesmo. O professor levou, né? De Tem penal, primeira aula que eu teve de processo penal. Vou pegar lá. Mas seria... é Isso aqui no Brasil. Isso no Brasil nunca, nunca mais vai existir. É. Eu vi o caso de uma moça que eu até tentei ajudar ela fazendo a defesa dela, que ela era usuária de droga pra Colândia Pura? Que nela. Pura. Ela foi presa a primeira vez, mandaram ela pra uma clínica de recuperação. Ela foi presa pela segunda vez. Uma grama de uma grama, né? De pasta base. Ah, tá. Uma grama. Pasta base, não. Ela estava com a pedra pronta para o consumo A polícia prendeu Uma grama estava na sentença dela Sabe quanto tempo o juiz deu para ela? 11 anos Com uma grama E ela não tem conhecimento nenhum Não recorreu 11 anos de cadeira. Então é algo meio desproporcional, né? Olha eu O juiz me deu 6 anos e 3 meses 6 anos e 3 meses Eu provei para ele que eu estudo Que eu faço parte da comissão De direito penal da cidade Eu trabalho eu tenho outra vida. Foda-se pra você. Você tem antecedentes. Toma aí, dois anos só pelo antecedente. E quatro anos e seis meses, pelo... e quatro anos e três meses pelo crime. Então, é por isso que eu falo assim, pra uma coisa funcionar. E então, a promotora? A, outra, tipo, assim, a promotora que é quem ferra com a tua vida, pediu pra mim a pena mínima, mas no semi-aberto. E o juiz me deu mais alto e Caramba. no fechado. E eu ainda tive um arrancar com ela no meio da audiência. Eu vou, eu vou pôr essa audiência no meu canal, porque eu tenho ela, né? Só tem que tampar a cara lá do juiz e da promotor, porque não pode mostrar. Mas do meu advogado, ele autorizou e a minha. Só que o meu advogado acabou com ela na, na, na sustentação oral. O um, um criminalista é muito bom, por isso que eu fiquei indignada que ele foi delegado. Que delegado, ele tem que, ser, ele tem que ser advogado, ele é muito bom. Tipo assim, ele tinha resposta meio na ponta da língua. Eu precisava ver a defesa que ele fez aí ah, ele fosse pra promotora tá você fala a... o Ministério Público alega que ela tem ela ostenta antecedentes de mais de uma década duas décadas praticamente você pode falar de antecedentes se já tá transitado e julgado né está julgado não você já tá extinto extinta a pena porque eu falei pro juiz eu tô vendo vocês falarem só dos meus antecedentes não de quem eu sou hoje você Foda se vezes você é alguém hoje entendeu Sim. Tipo deixa te... isso deixa eu te perguntar uma coisa ela fugindo um pouco do assunto Quanto que um advogado. Não, sou não, eu vou te perguntar isso depois. <laughs> Todo mundo pergunta isso pra mim. Você virou lésbica na cadeia? Eu falo, não, não virei lésbica na cadeia. Quanto que um advogado ganha pra defender uma causa dessa? Depende. Ele cobra o quanto ele quer, no caso, não? Não, tem uma tabela da Ah, UAB. tem uma tabela. Mas em média, quanto, mais ou menos? Qual caso? Tipo, esse meu? Não. 10 um... conto. 10 mil. 10 pau. Mas Vai não paguei tudo. isso, não, não. Tudo. Não, audiência é. Fase de inquérito, audiência e sentença. Aí a apelação já é outro valor. Eu cometi um crime. Eu ligo pra você desesperado. Duas horas da manhã, Márcia. Na ir. delegacia? Duas horas, manhã, duas horas da manhã? Dois salários mínimos. Dois salários mínimo? Só isso? Só? Dá dois mil e quatrocentos reais? Isso. Só pra ir na delegacia. Hoje o advogado me acompanhou na delegacia, que eu fui lá porque eu fui acusado de um crime que eu não fiz. Fui lá. Um salário mínimo. Meu e um salário mínimo do Ricardo. Eu não paguei, mas o Ricardo pagou. Se for por gráfico. É a mesma mesma um coisa. salário mínimo também, por de dia. Flagrante, né? Audiência de custódia é 2. Isso é tá tabelado. Tabelado. Tá Lembra aquele dia que eu vim aqui gravar? Vocês me fizeram um monte de pergunta? Aquilo ali é 422 reais. O que que é em 22 anos? Aquela consultoria que eu dei pra vocês, de ficar explicando. Ah, tá. Tá me Cara, cobrando tá... ou não? Não! Ah, tá... <laughs> Deixa <Quando> eu <laughs> falar. É quase assim, eu dou... Meu, muita gente me procura e eu falo mesmo, explico mesmo aquilo que eu não sei. eu vou perguntar no... pergunto pra, pro, pra... Agora eu tenho uma rede Marcia, de doutor... Marcia, come esse rim enquanto tá quente. Agora eu vou comer. Eu tenho uma rede de doutor agora. Antes eu só tinha uma. Um. Agora eu tenho uns 4, 5. Então eu falo, ô, oh, fulano, como que eu faço com isso aqui? Isso aqui, ligo, pergunto, às vezes eu ligo até no Tribunal de Justiça. <laughs> pra saber as coisas, Olha, pra ajudar. Eu vou te fazer uma pergunta, eu acho que você não vai saber me responder. Que eu não sou lésbica? Não, não, não. <laughs> eu vou brincando. te perguntar isso daqui a pouco. Então é, A gente viu uma, uma parada esses dias e, e até que ano que seria extinto a, a, a profissão de advogado? 2020. Oh. 2050? Não, 2030, 2031. Então, eu vi uma, eu vi, eu não. Não era uma reportagem de um site de confiança, não. confiante. Mas eu vi que eles estavam querendo eliminar futuramente o advogado para que o juiz e o promotor já resolvessem tudo isso daí sem o um advogado no meio. Tá vendo como ele não é confiável? direito à defesa na Constituição, artigo 5 da Constituição Federal. Isso você não... tem direito à defesa. Você acha que isso não funcionaria? Nunca! Você tem direito à defesa. É, é essa, Isso vem desde <laughs> Dom Pedro Dom Pedro que fez a Constituição Federal. Ele te dá o direito. Teria que mudar a, a, um... a Constituição. Teria que, mudar a... teria que alterar a Constituição. É. Né? Que de... Eles vivem alterando, né? mas teria que alterar. Isso daí não existe. Ó, você foi condenado à revelia. Porque você não soube que... que você tinha uma audiência. Tem direito à defesa. É anulado em volta. O que é revelia? Quando você é condenado e quando sai sua sentença em algum processo que você não tava lá que você não fez defesa não não não, não participou revelia. Hum. interessante ou seja a gente não sabe de muita coisa é muito mais complexo do que do que a gente, a ah, gente obrigado e advogado gosta de enrolar os outros, né? Pra ganhar Gosto. mais dinheiro e tal. Eu conheço um monte assim, mas eu não vou ser assim. Sério? Eu não vou ser esse tipo de advogado. Eu não. Já passei, já me passaram a perna muito já. Mas você muito vai perder bastante dinheiro. Por quê? Se você não for assim. É? Aí é que eu vou ganhar dinheiro. Porque todo mundo vai me querer, porque sabe que eu sou honesta. Aí é que eu vou ganhar dinheiro. E outra, eu, eu tenho na minha cabeça, sim. Eu vou ser assim. Eu vou prestar a prova ano que vem já. No começo do ano. Em nome de Jesus, eu vou passar. Tenho fé que eu vou passar logo de primeira. Se eu não passar de primeira, eu tenho três vezes, três tentativas no ano ainda antes de me formar. Mas eu falo que eu vou ser assim, tipo, ai, ah, eu não tenho dinheiro para pagar, mas eu tenho meia dúzia de galinha. Tá bom, eu aceito suas galinhas, mas eu vou estar tá te defendendo e vou dar o melhor para isso. Ah, eu tenho um terreno ali, não tenho dinheiro. Tudo bem, eu aceito seu terreno. Eu vou ser é esse tipo de profissional, lógico, né? Que eu não vou trocar é, sapato por, por honorários, né? Isso não. Mas é, eu vou conforme as condições do cliente ele me procurar. Eu não vou sugar ele. Vou te contar um caso de uma mulher que eu conheço. O primeiro advogado levou 5 mil dela embora. O segundo advogado levou 10 mil. O terceiro agora já fechou com ela em 18. Aí eu falei com ele. esse ó, ela já pagou 5 para um, 10 para outro, agora pra você 18. E aí, você vai resolver? Ele vou. Resolver. Que foi o advogado que tava comigo hoje. Ele eu vou resolver. Você quer participar do processo? Não tem problema, mas eu vou resolver. E eu falei com ele. Porque eu fa... Ele, eu sei que ele é um profissional diferente, sabe? Ele é de pouca conversa, mas ele te entrega. Ele é muito estrategista, eu gosto disso nele, que ele é estrategista, ele não fica falando toda hora pra você o que vai fazer ou deixar de fazer. Mas na hora certa ele faz. Foi o que aconteceu até comigo. Só que tem, tem advogado que quer saber do dinheiro, todas. Tem uma moça que eu faço estágio com ela. <laughs> é terrível. Chega os processos da, da... Uma advogada, né? Da OAB pra ela. Tipo, ela não tá nem aí. E quem vai pagar é o Estado. Eu o convênio com a OAB. Você não vai na OAB e fala, Olha, não tenho condições de pagar. Sim. Uma advogada, eles te nomeiam alguém. Tem um caso em que eu acabei até meio que tomando esse caso pra mim. O nome do rapaz é Joãozinho. Ele teve um, uma A mulher engravidou. E entrou com um pedido de pensão. Só que, tipo assim, ele, ele já pagava, mas ela queria que fosse descontado na folha. A advogada demorou um tempão pra fazer a defesa dele e mandou, mas não deu muita atenção para ele. Eu já dei, eu já orientei, já expliquei, já fiz um monte de coisa. Tanto que ele tem até o meu número pessoal. Que ele me mandou até alguns áudios, assim, da mãe do. Da, da ex dele, né? Você vê as coisas absurdas que a mulher fala pra ele: fala que não vai ensinar a criança a chamar ele de pai. Que ele é um lixo, que ele não vale nada. Inferior na vida do cara. Ligou até na empresa do cara, querendo que a empresa desse conta, porque que não tinha descontado o dinheiro da Folha ainda e não estava recebendo no dia certo. Eu fui orientei ele, coisa que o quem, que, a advogada não faz com convênio da OAB. Isso só quem faz é o advogado particular. Eu falei para ele: olha, você vai fazer o seguinte. Vai lá no RH. Você vai fazer isso, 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 isso. Ele foi e fez o que eu falei. Agora já vim descontado em Folha. A mulher é um demônio. Vocês não ouviram? Gente, vocês ouviram os áudios da mulher? A mulher é o capeta. Eu falei pra ele: você vai ter problema com essa mulher por muito tempo. Vai juntar um dinheirinho aí contratar um advogado particular. Ele falou: não, eu vou esperar você se formar. Eu tenho o áudio dele, eu que ele vai esperar. Você ele entrar, tipo, com uma ação contra ela? É, eu já expliquei pra ele todo o rito que ele tem que seguir, né? Aí eu falei pra ele: meu, junta dinheiro aí e contrata um advogado. Ele falou: quando você se forma. Eu falei: ano que vem, se eu passar na ordem, ano que vem tá tudo certo. Ele falou: então eu vou esperar. É o tempo da minha filha nascer, ela vai estar pequenininha, um ano mais ou menos, eu não vou conviver com ela muito. Porque bebê depende mais da mãe do que do pai. Então eu não vou brigar para ter, pra ter a, ela comigo. Mas ela vai crescer. Você já vai estar formada e eu te contrato. Eu tenho um áudio dele ainda. Que eu falei, caralho, vou deixar até pro Ricardo, né? Falei, Meu, o cara vai me contratar. Nem já, formei. Já ainda tem um cliente já. Já tem, falei pra ele, ele assim: o Ricardo sempre fala para mim. Ah, você vai voar muito, ainda vai muito longe, você não tem noção. Ele tava aqui e tava na live, lá no YouTube, tipo, comentando que agora ele virou meu parceiro de verdade. Tipo, ele tá, tá comigo, sabe? Tá junto comigo. Onde você viu ele, com o histórico dele, ficar à noite em casa, manhã feriado, cuidando de crianças pra mim tá aqui. Ele não faria isso em outros tempos, como ele não fez. Eu sei o jeito os que você ganha Twitter muito dele. dinheiro. Não vendo mais droga. Vende a sua história lá pro Netflix fazer um, uma série, um filme. Dava... É que você não contou isso, do Peru, Você não contou que você viveu em outros países ainda Nossa, e tem muita coisa que você viveu em outros países É, faz a parte 2 E eu venho de novo Nossa, mas é só do Peru Tem que ter o um Ricardo uh. Eu gravando o podcast aqui ele tentado ali, acho que na oitava cerveja acredito dia ele tomou quase toques estoque de cerveja dele De Corona ainda Toda hora se meteram, né? Toda hora se meteram meu, na, na conversa Toda hora ele ficava se metendo. Toda hora. Porque, tipo, foi uma coisa que ele viveu e ele nesse desse mundo, né? E eu levei ele pra esse. Mas eu acho, Márcia, aqui no. Bom, no caso do direito, você não acha que trabalhar pra grandes empresas ou empresas em si dá mais dinheiro? Não? Não. Na verdade, o que dá dinheiro é advogado criminalista. Hum. Qual que é o critério que um advogado usa para defender tipo um estuprador, um pedófilo? Não sei. Não. Não, mas no caso assim, vamos por assim. É... Tem coisa que é inconse... incontestável, um exemplo. Eu não defendo. É... Não, não, eu digo assim por advogado. É... Vamos por o cara ele foi condenado por um crime que já é provado que foi ele que cometeu, mas o advogado ele tenta, tipo, diminuir pena ou alguma coisa do tipo assim também, né? E provar inocência, não tem como mais. Dependendo do crime. Ele vai nas brechas da lei, né? É isso mesmo. É? Esse cara que virou delegado pegou um caso do cara que pegou a mulher bêbada na rua. A pessoa da <laughs> mulher. Ele conseguiu baixar a pena porque ele falou que a mulher tava bêbada na rua. Ela se. Como foi a frase que ele usou? Não, tipo assim, ela se expôs ao perigo. Ele já deu a uma suspiro, brecha na lei. Encontrou... Pra... Eu, eu falei, e você não Putz, mas isso não é contraditório? Ela deu brecha, perigo, como se mulher tivesse culpa. Assim, ah, ele mas foi condenado, lei... só que abaixou a pena dele, né? É, ele tipo... Lei? É a lei no Brasil, é muito confusa a lei no Brasil. Na verdade, isso não foi uma lei, foi um argumento que ele usou e deu certo. Cara, assiste o podcast da Deolane, o que ela fala lá. Meu, mas assim... Ai, é, eu não sou fã mas... dela, eu não sou fã dela, Da dona é longe de mim ser fã dela. Mas o que ela por falou... Por que é tão longe tudo... de você sendo... Não, porque é, motivos, outros motivos em si. Mas vamos supor assim, é, ela fala coisas que são verdade. A lei, ela dá várias brechas. Não, mas essa aí não faz... Tem isso. Não, não, então, mas o... o tem o, tudo, em tudo tem o uma advogado, brecha. O tá, advogado, ele acha a brecha. A doutora, ela falou assim, Márcio, é, chegou... Dois processos para mim, violência doméstica. Eu nem li, vou mandar para você, porque ela faz o convênio, ela fez o convênio com a UAB, acho que mais por causa de mim, porque assim eu consigo aprender, uhum. tanto que sou eu que faço tudo, tá? que vem da do convênio com a UAB. Hum. O cara me voa no pescoço da mulher lá, tentou, é, tentou enforcar a mulher, a polícia foi tirar ele de cima da mulher, ele bateu na polícia. Ah. Como que você defende uma pessoa dessa? O que, que eu coloquei na petição? Não sabia nem por onde começar. Mas era pra defender ele, o. Pra defender o cara que bateu. Eu não sabia nem por onde começar. E eu ficava assim: eu não vou fazer isso. Ela falava: não, você tem que fazer, Márcia. Não tem como você escolher o que fazer. Tá bom. Pensei, pensei, pensei. Falei: já sei, vou entrar em contato com ele. Falei, se... E liguei pra ele: falei: oi, tudo bem? Meu nome é Fulana. Eu sou estagiária da doutora Fulana. E a pra me entrar em contato com você, porque a gente vai fazer sua defesa. Com O AB nomeou ela. Aí ele começou a xingar a mulher, né? Eu falei assim, eu não liguei pra você pra saber isso daí. Por favor, eu quero saber o seguinte. É, eu, vou colocar que você, eu vou colocar que você tá confessando o crime, tá? Que você foi pego em flagrante, não tem o que fazer. Que você tentou enforcar ela, que foi ali na hora do nervoso e tal. Que você tava no uso de substância, de substâncias, né? Aí que você mesmo fala pro, pro delegado e que você se arrependeu do crime que você vai frequentar as reuniões que tem lá na Barra Funda, do projeto chamado Justiceiras, pra você não fazer mais, não cometer mais esse crime. Fechado ele Tá bom, tudo bem. Mas você se arrependeu mesmo? Ele falou, me arrependi sim. Eu falei, não, dá pra ver que você se arrependeu, mas vou fazer o quê, né? Eu vou pôr isso daí. Fiz a defesa dele e mandei. Não sei ainda o que que deu, né? Porque isso daí demora uma eternidade. O outro caso, eu acabei meio que tomando para mim. Li, o, li o, o inquérito, o boletim de ocorrência, aí foi até esse advogado de hoje que me, que me ajudou. O cara bateu na mulher e roubou o celular. E isso estava no boletim de ocorrência. Agrediu a mulher, que arranhou os braços dela. A testemunha dela era a filha dela, que já não é uma testemunha válida, né? Porque tem vínculo. E roubou o celular dela. Eu falei, nossa, que desgraçado, né? Que é assim que a gente fica quando a gente lê as coisas. Que infeliz, como faz isso com a menina? Fui liguei pra ele. falei assim, oi, tudo bem? Meu nome é fulana. No WhatsApp. E eu sou estagiária da doutora fulana, que foi nomeada pro seu processo. Então, você consegue me relatar exatamente o que aconteceu? Porque eu vou ter que fazer a sua defesa. Ele falou assim pra mim, eu não bati nela. Eu empurrei ela, porque eu peguei ela me traindo. Eu tenho as mensagens que comprovam porque eu peguei o celular e eu tirei print de tudo. Eu peguei ela. Escuta só! Bigamia ainda, que nem só eu respondi isso. Bigamia? Não. Não, né? Não, né? Vai trair ela? Não, não. Não. não essa é ele, viu? Não. O que, que é o nome? Bigamia. Quando você é casado... E trai sua esposa. É Antigamente é? ah, era crime, Não, peraí. Bigamia é quando você é casado com duas mulheres. É, quando você tem é, duas é famílias, né? É, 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 é crime, é crime é. ainda, tá? Eu entendi outra coisa, farsa. É, é. é crime ainda. Casado... Hã? É? Não, porque eu tava mesmo. falando de... De traição. De traição, entendeu? Aí, escuta. Ele era casado com a mulher tinha um filho. A mulher. Aí ele pegou as traições da mulher... Só que ele, ele, ela foi tomar o celular da mão dele ele empurrou ela Arranhou o braço Ela fez o corpo de delito E eu não conseguia provar que ela estava mentindo Só que ela falou que ele tava, que ele tinha roubado o celular dela Aí na hora que eu falei Eu pensei, você tá com o celular dela ainda, né? É, você não quer propor comprar um outro celular para ela Falar que você, na hora do nervoso Pegou o celular, quebrou, jogou fora alguma coisa Ele falou assim, mas eu devolvi o celular para ela Mas devolveu? Ele falou, devolvi Eu falei, mas peraí Mulher falou na delegacia, abriu um boletim de ocorrência do cara. Falou que o cara bateu nela e roubou o celular dela. Eu falei: você tem como provar isso daí pra me pôr no processo? Ele falou: tenho. Aí me mandou um documento lá que ela assinou que ele tinha devolvido o celular. Na, a data do documento foi antes do boletim de ocorrência, tá? Falei, que safada, meu! Aí eu falei pra ele: E você então não bateu nela? Ele falou: não, eu não bati nela. Eu empurrei ela porque ela veio pra cima de mim pra tomar o celular. E eu levei o celular embora mesmo, que eu tinha que provar que ela tava me traindo. Ele me mandou todos os prints, sabe? Ela tirando o sarro dele, falando que ele era um bosta, que ele era um nada. Sabe? Acabando com a vida dele. Com outro cara. Com, é. Falando com o amante do marido. Como que o marido ia ver aquilo e ia bater na mulher? Nervoso? Eu, eu, eu acho eu acho que ele foi até muito sábio. ele só correu com o celular e foi embora da casa. Não voltou mais lá e paga a pensão pro filho tudo certinho. Aí eu coloquei na petição que... É, a, que, tipo assim, as... Que as coisas que ela tava falando que não merecia prosperar, porque além, de, além dele ter devolvido o celular, ele devolveu antes da data do, do boletim de ocorrência. E que no corpo de exame de delito, não tem nada, não constou nenhum tipo de agressão no corpo dela. E ela falou de agressão física, não falou de agressão psicológica. Que não constou nenhum, nenhum tipo de agressão. Isso e que a filha não era uma testemunha válida. Por, tem... Fora que ela mentiu, né? Ela mentiu, foi onde eu... Coloquei e onde que o cara trabalhava? No metrô de São Paulo. Ele perdeu o emprego por conta disso. Nossa, por conta disso. Que é do cara. O que acontece? No metrô o metrô de São Paulo, Foda, eles têm né, uma política Que Violência doméstica, agressão, não só o metrô, a maioria dos, dos, das empresas por aí. Você está respondendo o processo, foi condenado interessa. Eles não contratam, e se você estiver trabalhando, você é dispensado. Eu está respondendo processo, não tem que provar que o cara. Como não, ter... eles não querem saber, você ah. não pode ter nada. Política deles. Ele perdeu o emprego. Caraca Perdeu o emprego E eu fiz a defesa Eu como é que tomei o caso pra mim, sabe? Falei, mano, não tô vendo isso não Uma pergunta é Depois que você provou a inocência dele Ainda não tem parada... o resultado Não, não, não tudo bem julgado. Vamos supor que foi Um exemplo Vamos supor que foi Comprovado a inocência dele Tudo certinho, tudo bonitinho O juiz encerra o processo Não, não, no caso da empresa que o dispensou Não tem como voltar atrás da empresa mas ele Nem através de um processo não, não, é política nem Isso, ah, isso tá. e hoje em dia, por exemplo Ah, mas você já ficou presa, você não pode ser advogado O único crime Pra vocês terem ideia Por isso que a mãe do, do filho do meu marido Foi fazer lá o boletim de ocorrência E colocou que ele tentou agredir ela e eu tava junto Que eu tô respondendo por violência doméstica junto com ele Que é o único crime Que você não pode exercer a advocacia Se você tiver sem condenação Por violência doméstica ou seja, se você cometeu um crime de violência doméstica, você não pode mais ser advogada. Não. Mas se você outro for pode. traficante. Qualquer outro. Assassino pode. Oh. Tem uma advogada aí que eu não vou falar o nome dela. Cara, sabe? Tá Ela falsificou a assinatura do juiz. <laughs> Respondeu por isso. E é advogada. Não perdeu a OB. O outro entrou, matou a mulher, ah, foi preso. Deixa eu te fazer uma. Chegou na delegacia, o presidente da OBV tirou ele da, da, do, da delegacia, foi embora, tá respondendo em liberdade e é advogada. E advogado, até hoje. Caramba, que complicada. Não, é que existem advogados e advogados. Agora eu vou te fazer uma pergunta de um vídeo polêmico que ocorreu essa, essa semana que passou. Que eu não sei se a juíza estava certa, os advogados estavam certos. Que a juíza pede para que os advogados se sentem e os advogados permanecem em pé. É, ela pediu respeito. Ali, mas ali quem tá certo e quem tá errado no caso? tinha a mínima ideia não, então, que eu assisti tem, pela metade. Né? Mas eu, assim, eu era louca pra ser jurista, porque eu falo que eu sou bem persuasiva. Então eu acreditava que no tribunal do júri eu ia conseguir convencer as pessoas. Mas quando chega no, no tribunal do júri, como que você vai defender alguém que não tem defesa? Porque se matou, eu não, eu não vou defender quem matou. Tô nem aí, se matou pra você. você não eu mato ajuda de advogado, tem, advogado. Tem você não pode lá, recusar. Então, aí eu já ia ter problema com a ordem. Você obedeceria a ordem de juíza Vou é boa! Senta. Mas aí eu ouvi nos, coment... nos comentários lá que parece que eles queriam atrasar ali. a... Eles queriam causar um tumulto, causar um tumulto né? Uma tumulto coisa assim. atrasar é... ali. Quem que a... eles estavam defendendo ali? Um, pra... um cara que não merecia defesa. Porque foi o que batia no menino lá, doente. mano ah, no. Aquele lixo humano lá. Ele o... mesmo. Doutor. Era... Doutor... criador? Dr. É, Jairinho. é, Ele mesmo. Doutor Jarinho? Jarinho. Só que é o Dr. Jairinho, pode... ele é um lixo, mas a mãe da criança é mais lixo que ele. Não, os dois, né? Pelo é, amor de Deus. É eu ainda acho que pra é, que mim, mim cara ela cara é mais suave. lixo que ele. Nossa, que Encosta de... a mão no filho meu pra ver o que acontece com você. Jesus Cristo, é o velhinho, pode crer. Eu sabia que era alguém famoso. O Ricardo, a gente dá tá muito bem, mas quando meu filho foi morar comigo, eu falei pra ele: Eu amo você, mas eu amo mais meu filho. Co com certeza, se ele batesse no meu filho, olhasse pro meu filho no outro dia, ele não me ia nem vivo. Nossa, esse caso aí é extremamente nojento, né? Esse é um dos casos que eu acho que mereci, mereceria prisão perpétua, viu? É a Nossa, erra. que é legal! Entrou um monte de gente aqui! Oi, gente! Que legal! Nossa, tá muito, muita gente aqui. Já tem quadros. Ai, que Olha só! 11 e 6, 11 e 6, é, e 6 minutos. Tá com... Tem que marcar a parte 2 aí. 2 horas e 20 minutos. 2 horas e 20 minutos já. Ainda vai ter que marcar a parte 2 aí, 11 horas da noite. Quer marcar a parte 2, Marcos? É, pode marcar. Pra você contar, tem que contar Manda lá. Oi, pra Brasília. Minha. Oi! Não quer umas duas da manhã aqui, não? Se não, você foi? Não é que dava direto. Né, marcar aí. a parte 2 pra você contar dos do, do, do países lá. Do, <laughs> que você que foi lá. Competiu. Então, marca a parte. Nossa, gente. Que, gente, ali tem história. É bom que eu vou separar uns vídeos. Dá pra passar aqui? Dá. Nossa, eu tenho um vídeo. Nossa. A cara do Ricardo tá tampado. <laughs> Eu peguei bem na hora assim, que o traficante tava falando. Eu falei, puta merda, viu? Tô aqui tal dia, tal data, não sei o que, não sei o que. Aí o traficante, esse traficante foi preso. Viu? Eu gravando e falou, Márcia, não se pode, não se pode. e Eu, ah, tá bom, desculpa, não sei o que. Eu filmei os dois, tipo, o Ricardo mostrando pro, pro. um outro cara, que é um traficante muito conhecido aqui da Zona Sul, que foi com a gente pra. Mas eles estão de costa, né? Então não tem problema mostrar. Ali a folha da coca, como que é feita a droga e tudo mais. Eu tenho esse vídeo. Precisa marcar a parte 2 pra é, a gente falar Fala dessas partes. Com certeza. Mas foi bacana, rendeu bastante a conversa, né? Vai render Sim. muitos cortes aí pro canal. Vai, Nossa, deu muito certeza, viu? Que legal. Você Ai, acompanha a live bem. dela por aí também? É, Mas o grupo Família, você pode. Oi, gente. Eu já fiz umas 5 lives já. Fiz uma cinco <laughs> live, já. Quantas pessoas tem na live? Na minha, cinquenta e quatro. Ele sobe e desce, sobe e desce. Tem no grupo. Ah, então eu vou te marcar a parte dois, então? Gente, eu vou ter que voltar de novo, que é muita história. Marcia, você Isso desavisou? que eu nem contei das amigas que eu tive que se matou na cadeia, porque usou muito dro droga. É mesmo, tem muita história dessa aí. Na verdade, a... você precisa começar a trazer convidado pro seu podcast agora. É que a maioria das meninas tem vergonha e Sim. outras a mora longe. É, Tem uma que, que ela vem de. que ela tá em Curitiba. Essa história é legal contar, porque ela entrou na cadeia sem, sem usar nenhum tipo de droga. Limpa. Sem vício. É, limpo. E saiu de lá mais <laughs> sujo que. Viciada, viciada em cocaína. Ela teve que mudar de estado, ela tá morando no Paraná. Com o pai dela, porque lá é mais difícil acessar a droga. E ela entrou por quê na, na cadeia? É tráfico. Ah, por eu tráfico também. também. É. Pode. A live. Foi porque ligaram aqui. Ai, Ai, volta. volta. Caraca. Filho, Oxe, patrocina live, aí, rapaz. Eu... Como é o nome Eu dele? Juliano? Caramba. Nossa, o Ricardo destruiu minha live. Tá? A gente precisa começar a arrumar um celular. Só pode fazer live pelo TikTok também. Eu tenho um lá em casa que é só pra isso. Ah, voltou! Gente, do rapaz que perguntou, tem tenho condenação, posso ser advogado? Com toda certeza, você pode. Vai estudar, meu filho. tem nada melhor do que as pessoas virem... Tirar uma caçocara e você saber das leis na ponta da língua. Vai por mim. Então não, não saiu o que eu falei, né? Do rapaz? Não. É, do rapaz que perguntou pra mim se ele pode ser advogado, porque ele tem condenação, pode ser normal. Se você tem vontade de estudar, vá, porque não tem nada melhor do que você saber da lei na ponta da língua pra quem gosta de tirar uma com a cara do jogo. Vou marcar a parte 2. Uhum. Tem aqui. Estou amando a live. Boa noite. Vamos encerrar então? Valeu, pessoal. Obrigado por ter acompanhado a gente. Tá em que câmera? Tá na minha? Valeu, pessoal. Obrigado por ter acompanhado a gente aí. Uma boa noite. Fiquem com Deus. Ativa o sininho. Curte o canal. Segue a gente. Segue a Segue a Márcia. Não, fala pra me patrocinar vocês. Trazendo, segue, né? segue a Márcia, segue a gente. E obrigado falar. aí, um é, abraço é. E... e até não, mais. Tchau pessoal, até a próxima. <laughs> gente, eu vou encerrar aqui, mas vai ter parte 2, é. sabe? Tá? Porque é muito Vitória Aí eu vou vir aqui de novo e eu coloco a data da live para vocês, tá bom?